Fala galera, mais um Bagunça Podcast, edição número. Sei lá. Vamos trabalhar. Estamos de volta aqui depois de um recesso forçado. Qual é o número do programa hoje, Paulinho? 80. Rapaz, que podcast desgraçado. Mangueado. Esse é o podcast mais mangueado do Brasil. Pois é. Eu não sei como é que tem audiência aqui nessa bosta. Pois porque, é. Rapaz, todo mundo sabe a quantidade de programa. Todo mundo sabe, aqui a gente não sabe nada. Nem com os programas tem, nada, zero, tudo pior bacana. Ainda você vir com a camisa dessa pra fazer o programa vim hoje. Vim mostrar força. Força de quê? Vim mostrar resiliência. De quê? Vim mostrar que o torcedor do Bahia não baixa a cabeça assim não, só porque perdeu um campeonato baiano. E Ceni tá como? Não, ele não vai chamar Elon Musk pra... É, eu não vou chamar Elon Musk, ele vai dizer, não, ó. Parabenizar o Vitória, né? Ah, bom. Parabenizar o Vitória, parabenizar Fábio Xota. Pelo título. Grande mito. Mito do Vitória hoje em dia. Ano passado ele não podia sair na rua, né? É futebol, é foda. Ano passado ele não podia sair na rua. Hoje ele é um mito. Hoje ele sai cagado. Eu já mandei a mensagem pra ele. Foco na liberta. Você não mandou ele vir pra cá? Por que ele não vem aqui? Vou trazer ele. Vai. Eu quero ver. Fábio Xota, você tá aqui, Fábio Xota. Tá com medo de nós, é? Você tá aqui. Já foi em todos os podcasts, só não vem no nosso. Pois é, porque você tem muito hater, acho que ele fica preocupado com os haters. Preocupado, ele tá preocupado com o hater, rapaz. O homem tem 1 bilhão de haters, já tá preocupado comigo. Ele tá feliz. Parabéns ao Vitória pelo título do Campeonato Baiano. Obrigado, meu irmão. Eu já tenho 50, chegou o 30 aí. Daqui a 20 anos você alcança. Tá bom. Voltando aqui ao nosso programa. Ficamos sem fazer programa durante 15 dias aí, rapaz. Não foi por vontade nossa. Uma construção aqui em cima de um abençoado. Um abençoado fazendo uma obra, rapaz. Bem em cima da gente aqui, trocando piso. Furadeira. Confusão. Mas estamos de volta hoje. Estamos de volta depois de 6 meses convidando um homem, rapaz. Consegui uma rendinha. Rapaz, parabéns. Que seis hoje, meses. Hoje... Só não convidei mais que Márcia Freire. Márcia Freire, parei de convidar. Vou chamar mais não. Parei. Márcia Freire, não consigo não. É um ano chamando Márcia Freire. Não vai, não tem agenda. Agenda pra cá, pra lá. Já veio toda a agenda da Bahia aqui, já veio. Só falta ela, não vem não. Mas você tá de parabéns, porque hoje... Ah, hoje é. Hoje tem um cara espetacular aqui. A história da música da Bahia. Abre a câmera aí, mostra aí. Hoje nós estamos aqui com Jerônimo e Minho do Arrocha, salva de palmas aí. Esqueça tudo, não diga nada, só alegria. Cara mais bonito de Feira de Santana. O mais bonito de Feira de Santana tá aqui, junto com o mais bonito do Axé, que aí, é só beleza tá, hoje. Tá vendo você? Muito obrigado. É muita beleza de um lado só. É só alegria e felicidade. Meu Gero. Vamos conversar com os mais velhos, né? Porque... Então é por... É Minho? É Minho não. Minho não é mais velho que Jerônimo, não, parece. Minho tem o quê? 22 anos, Minho? O homem tem... 36 anos. 36? Sim. Com essa carinha de 18? Ah, achei um homem. Ah, que esqueça tudo. E aí, sabe o que isso aí? É harmonização? Isso aqui é Bonitex, ó. É Bonitex? É Bonitex. Achei que era harmonização. Achei uma bonita, tá vendo? O pau cai com 36 anos, uma carinha de 16, rapaz. Pois é, mais velho que eu, tenho 32. Mas daqui a pouco a gente vai saber a história de mim aí, como é que começou tudo aí. Pronto, de boa. Devagarzinho, vamos começar aqui pelo homem aqui. Que nosso Gero. Hierarquia tem moral. Presidente, seja bem-vindo. Bora, muito obrigado. Estou muito feliz aqui no Bahia Notícias. Estamos passando por um momento do aniversário da cidade do Salvador, né? E tem gente chorando, né? Porque tá uma chuva da porra. 370, 500 e... sei lá, nem sei, rapaz. Você tocou no aniversário da cidade? Não se esqueceram de mim. Ah, tem que falar com o Isaac. Peraí, calma. Eu vou falar com o Isaac. Falar com o Isaac, vou né? Falar com o Isaac. Isaac, pô, esqueceu do homem meu. Aqui, rapaz. No aniversário da cidade. Não, e outra coisa... Você que assiste todos os nossos programas, você não pode fazer algo desse ainda nome. Dou uma aula de história, né? Falando em 1549... Chegava Tomé de Souza aqui, os seus receptos. Isaac, que assiste todos os programas aqui, estou fazendo uma isso aí. Reclamação ao vivo, recebe, Isaac. Recebeu. Quem recebeu a chegada dele, sabe quem foi? Catarina Paraguaçu. Foi ela que recebeu junto com o Caramuru. Né? Ô, Jerônimo, peraí, vamos com calma. Caramurives, deixa ele contar a história. Caramurives. Isso. Né? E ela tinha de quer dizer, prestar para Tomé de Souza receber mil e poucas pessoas que vieram nos navios, entendeu? E hospedagem para essas pessoas, imagine. Não tinha hospedagem. Tinha, não tinha. Uma rede, um negócio. Peraí, calma. É, toalha, água mineral, essas coisas não tinha. É. Entendeu? E os engenheiros saíram, quando botaram o pé aqui em Salvador, eles saíram caminhando para escolher aonde se começaria a cidade.
Então, toda a cidade tinha que se parecer com a Portugal, né? Com parecido, né? Toda... Com as pedras portuguesas, aí veio... Não, tinha de ser parecido com o lugar do país. Arquitetura. A arquitetura. E eles escolheram os morros porque era bom para a defesa e para evitar os ataques, né? Então começaram a cidade por ali, pela Cidade Baixa, e foram chegando, e você vê todo o centro histórico, tudo é ali em torno do centro da cidade. Lá em cima, escondido. É, escondido, para justamente... Ver o mar... Se... É, ver o mar e avistar, por exemplo, na Barra, não morava ninguém, velho. Sabe, ali era boca da Bahia, então quem ficasse ali podia se lenhar, então é justamente... A cidade recuada, né? Fizeram até show, chamaram Daniela Mercury, Ivete Sangalo, tudo. Eu só não fui, que eu não estava lá. E o Gera não foi. A gente quer saber um pouco da sua história, meu. Você está aqui, a gente quer conhecer um pouco da sua história. Minha história? É, você é nascido em Salvador, onde é que você é nascido? É, eu sou de Bom Jesus dos Passos, uma ilha que fica a 340 noroeste e a 16 milhas daqui de Salvador. Ali no Ilha dos Frades, ali do lado. Do lado da Ilha dos Frades. Ali eu tive a minha infância, pré-adolescência, adolescência. Mas você estudava em Salvador ou estudava por lá mesmo? Não, eu vim estudar. Eu tive alguns cursos básicos lá, mas eu vim estudar em Salvador, né? Porque meu pai não era de lá. Meu pai era daqui da capital. Minha mãe é que era de lá. Não, mas Bom Jesus não é uma ilha de Salvador, é uma ilha de Salvador. É um bairro de Salvador. É um bairro de Salvador. Não, mas dá pra ir de carro, né? Dá pra ir de carro. É. Até Madre Deus. Se você for até Madre de Deus ali, depois não, depois vai... atravessa de barco. Viu? Atravessa de barco, porque não chega de carro lá, não? Não chega, não. Como era a criança, não é? Isso é interessante, não é uma ilhota dessa. Como era a vida de uma criança? A vida, rapaz, olha, toda criança que foi criada na beira do mar. Tem expressão do bem viver, vamos dizer assim, sabe? Porque o mar é a água quente, é igual à barriga da mãe, né? E outra coisa, o mar oferece o entretenimento, né? Eu brinquei tanto de guerra de canoa, que coisa... Uma canoa de lá, outra canoa de cá. E como era a guerra? Não era atirar uns dos outros, não. É derrubar uns aos outros. Né? As canoas se encontravam e aí começava lá. Aquele que conseguisse derrubar, quem tivesse com mais tripulante, era que ganhava. Então, essas coisas... Mas você está falando a parte bacana, mas eu sei ali... Depois que passa de abril ali, tem um vento que diz que vem de norte, né? O vento ali, é o noroeste. É... Noroeste, aí, que é um vento que acaba com tudo. Até final de agosto ali, o pau quebra de chuva. Mais ou menos, sabe? Porque a região norte, noroeste da Bahia de Todos os Santos é a que menos tem... Mas tem muito vento, né? Tem o vento. Agora, o vento no inverno é vento de todas... É para acabar o mundo. É de todas as direções, você não sabe. Né? Se o vento está sueste, como está agora, não tem chuva. Daqui a pouco o vento vira sul, aí lá vem chuva. Você morou lá até quantos anos? Até, assim, tecnicamente, até os 14 anos. Aí com 14 anos você ia para Salvador estudar? Eu vim para Salvador, viemos morar em e Salvador. E a música entrou na sua vida quando? Porque a música desde menino que está na minha vida, porque em Bom Jesus tinha uma filarmônica. E até hoje tem a Sociedade Beneficente Musical, União dos Artistas. Eu tive a minha primeira formação musical lá, entendeu? Aprendi a tocar o quê? Mestre Adalbertinho, não, eu tocava trompa. É mesmo? Você sabe o que é trompa, Mil? Trompa, não sei não. Tá vendo você? Tá vendo? É do tempo tocar dele. Tocar uma trompinha, uma coisa assim. Um trompete. Um trompete, ele sabe. Ah, é do tempo do homem ainda, não? É verdade. Sim, aí você aprendeu... tocava trompa lá. Sim, eu tive a minha primeira formação de trompa, mas eu vi pela primeira vez na minha vida quatro rapazes que vieram de lá de Londres. Aliás, como todo mundo que ouviu os Beatles,
piraram. Até hoje, todo mundo que compõe, que faz música, sempre tem fragmentos musicais dos Beatles, entendeu? Seja quem for. Você com o quê? Com 13, 12, 10 anos? Isso, eu não, com 13 para 14 anos, eu já não estava mais interessado. No estudo, entendeu? Mesmo? No estudo. Queria música. E a música por toda a minha vida. A iniciação foi nessa Filarmônica. Aí você veio para que bairro de Salvador? Fui morar na Maralina. E lá tinha um programa no Nordeste chamado Calouro do Gustavo. Era todo dia de domingo e a gente subia para se inscrever. Era programa de rádio? Era um programa de alto-falante. Rádio comunitária, vamos dizer. Rádio comunitária, assim. Ele montava um palanque no meio da rua. Entendeu? Era Tenente Gustavo, aposentado da polícia. E ele promovia isso. Né? Todo domingo tinha. Né? E lá ainda você foi como musicista ou você já foi Não, eu fui como cantor. Né? Porque o senhor que toca o violão elétrico, o nome dele era Jorge Maia, mas ele não emprestava o violão dele para ninguém. Né? Então ele era o único que tinha aquele violão. Naquela época, meados da década de 60, né? Não, tinha muita pouca coisa. Sabe, a Bahia era linda, lúdica e pobre. Né? O Brasil, assim, acho que. Não, é, tinha Rio é, São é, Paulo ali, o resto era. Rio São Paulo. Todo mundo hoje, atrasado ainda. Até hoje, Rio São Paulo é. São metrópoles. Metrópoles. Sabe? Verdade. Então. Aí você foi cantar lá no Tenente Gustavo. No Calouro de Gustavo. E lá eu tive a minha primeira experiência como artista. E aquilo bateu na minha cabeça. Depois eu fui estudar no Manuel Devoto, participei de como é? Manuel Devoto é o Rio Vermelho ali, né? Manuel Devoto. Que foi um. Até hoje existe esse colégio. Até hoje existe. Ele foi construído ali no Rio Vermelho como se fosse um forte militar. Se você observar bem. Eu já fiz prova lá. É. De vestibular. Uhum. Ele é um quadrado assim, entendeu? Como um forte. Foi construído assim. E Manuel Devoto foi. Onde é? Eu tô agora curioso para saber onde é. É no Rio Vermelho, pô. No Rio Vermelho. Quando você é perto da Mac, vende ali. A Maralina para o McDonald's. Uhum. Antes do McDonald's à direita você tem. Entra ali, é. Ah, que tem o Minas Pneu logo depois. Tem ali. Sim, sim. É ali. Né? Aí sim, aí você na Manuel Devoto você participou também de coral, canto de coral. Sempre as artes sempre foi uma coisa que me mas interessou. Ainda não era profissional. Não. Eu passei a ser profissional quando eu fui tocar. Eu fui um programa de calouro na TV Itapuã e era de uma senhora que produzia chamada Domitila Garrido. Esse menino da rádio que foi... Cristóvão Rodrigues era locutor, ele era locutor de campo. Ele contou a história dele aqui, fantástico, nesse programa. É isso. É. E ele conduzia o programa também, né, como técnico. E eu passei de calouro para fazer parte do elenco do Poder Jovem. E aí do Poder Jovem eu fui... Já tinha um cachezinho aí, não? Não tinha. No amor. Era uma coisa que não existia. Meu pai me deu um vale aí que eu vou ali na federação e acabou. E vamos embora. Não tinha. Se você pensasse nisso, era logo dispensado. Entendeu? Arte por amor. É isso aí. Aí... Isso é o quê? 70? 68, 69, 69, 70. Por aí, nesse período. Por exemplo, meu parceiro, que hoje está no céu, Vevé Calazans, era um músico de alta qualidade. Ele tocava baixo de pau, aquele contrabaixo. Você sabe o que é baixo de pau, Mion? Não, sei lá. Nunca pegou, não? Não. Rapaz, você nunca pegou numa trompa, nunca pegou no baixo de pau. Não, esse negócio eu tô fora. Esse Jerônimo é um vagabundo. Não, olha, tá vendo você que eu tô lá? Não, mas Jerônimo já pegou em tudo aí, já. Já pegou em tudo, já. Já pegou no baixo de pau, já pegou numa trompa, pegou em tudo aí. Sim, aí você tinha o parceiro Calazans, que era um... Olá, Jerônimo. Exime Muso. Exime Muso tocava com Carlos Lacerda. Carlos Lacerda foi um dos maiores músicos que a Bahia já teve. Né?
pianista, sabe? Um pianista, rapaz, assim, um gênio tocando, sabe? Mas ele não fazia parte dos calouros da Itapuã FM, da não, TV Itapuã. Ele fazia parte da direção musical e artística da TV Itapuã. Ah, então teve máfia aí. Ele que já lhe colocou no elenco. Não, não. Foi Cristóvão? Não, não. Nem ele. Eu fui eleito por... na bancada, eu me lembro muito bem. Railda Cabral era a senhora que anotava. Mas tinha Vevé Calazans, Roberto Santana, Cristóvão Rodrigues e tem mais outro que eu não me lembro. Né? Então, eu passei de calouro a fazer parte do elenco. Depois, aí, eu conheci a banda dos meninos lá, que tocavam lá, e eu me incorporei na banda. Eu era percussionista e cantor. E tinha Zé Besouro, que era o grande cantor da TV, né? E também da banda. Era a liderança nessa época, né? E eu permaneci um tempo trabalhando, tocando, né, viajando. E aí veio... Mas sempre cantando ou tocando? Sempre tocando. Aí veio como é o nome? Essa história é longa, nem me lembro mais. Assim, meu irmão, 1970, meu irmão. Pelo amor de Deus, tempo demais, o HD aí, meu irmão. Eu acho que ele não era nem nascido. Não era, não. Não era, há não. Muitos anos aí. Você nasceu em 80 e quanto? Sou de 1988. 88? 88, ano do Bahia aí. Bahia. É muitos anos. Mas então, espere que a gente vai voltar aí. Mil, você, rapaz, você tem uma história de vida bacana que muito, muito brasileiro tem você como uma pessoa aspiracional que pode hoje estar aqui sentado do lado de um grande cantor da Bahia, um grande expoente da nossa cultura. E você enchia pneu de bicicleta. Conte sua história aí. Eu trabalhava na oficina, né? Entendeu? Você era borracheira? Eu era borracheira. Borracheira. Fazia vulcanização? Fazia. Porque chega os borracheiros, o cara não faz vulcanização, pô. Consertava, eu fazia força de caminhão de ar de bicicleta, consertava bicicleta. Fazia força de carro, entendeu? Porque logo comecei a trabalhar com ex-cunhado meu, entendeu? Aí eu não sabia nada, ele que me ensinou tudo, entendeu? Aí depois... Mas ex-cunhado, você já largou a mulher, rapaz? Virou foi... famoso já? Não, ex-cunhado meu, que morava com uma irmã minha. Ah, entendeu? Tá bom. Aí eu aprendi tudo com ele, entendeu? E aí foi, eu aprendi com ele e pá, depois disso... Peraí, calma. Respire. Pronto. Calma, não precisa ter pressa. Ele tá, não tá com pressa, calma. Não, tô de boa. Você aconteceu na pandemia, não foi isso? Foi. Te deram isso aqui. Que Jerônimo, quando a gente tava offline aqui, Jerônimo tava reclamando. Rapaz, essa doença. Isso aqui dá um dinheirinho pra um bocado de gente hoje. Não, eu sei. Aí te deram um celular. Como foi isso aí? Não, tudo começou, foi assim, né? É que sempre eu gostei de cantar, entendeu? O meu sonho era ser cantor. Aí tem E não conhece o baixo de pau? Oi? Não, baixo de pau, né? Bora. Quer o quê, Gero? Eu quero ir no quartinho, sabe onde no é? No banheiro. Mostra ele ali, vai. Sim, fale. E aí tem Dani Lima, que é meu empresário agora, entendeu? Que ele que era meu assessor, entendeu? Agora é meu empresário. Aí eu ia lá pra casa dele, pegava, gravava, não, gravava. Você tinha assessor antes de ser ninguém? Porque eu comecei tudo com ele, com o Denis. Não, ele tá perguntando do primeiro vídeo, quando ninguém nem sabia que você existia. Como é que você fez isso aí? Como é que foi isso aí? O primeiro vídeo que eu gravei foi da cerveja. Da cerveja? Foi, como eu tava com a minha oficina mesmo. Você trabalhava na oficina do seu cunhado, é isso? Não, era muito tempo, muitos anos já, entendeu? Aí eu peguei e botei a minha. Ah, você botou a sua oficina? Foi, lá na minha casa mesmo. Era borracharia também? É, borracharia, E aí... Aí você pegou um celular? Não, o celular já tinha já, entendeu? Já tinha? Já tinha, Aí você pegou e começou a criar conteúdo sozinho pra vocês... E eu peguei e fiz o vídeo da cerveja, botei a caminhão de ar na máquina. Uhum. E aí, mandei um menino pegar uma cerveja cristal. Aí eu falei, hoje é dia de quê, pai? Hoje é dia de quê? A gente que trabalha também tem o direito de tomar nosso gelo, né? E aí eu fiz, joguei. E aí o vídeo... Você jogou no seu Instagram que você tinha? O vídeo pipocou. Eu mandei pra Denis. Entendeu? O Denis Lima. Aí ele pegou e botou no Instagram da gente. E aí chegou, foi chegando um caso de seguidor nisso aí.
E aí a gente foi chegando seguidor. Aí depois a gente pegou, toda sexta-feira a gente fazia com a cerveja, entendeu? Toda sexta. A gente fazia uma resenha com o sextor. Então você ali, você pra turma entender. Você ali, trabalhando como borracheiro, de segunda a segunda, tinha domingo de folga, né? Normalmente domingo é a folga, né? Isso, é. Você não ganhava dinheiro, não ganhava nada, mas começou a entender que você tinha uma possibilidade de criar um personagem na internet. Isso, é. Aí toda sexta você pegava Cristal, eu assisti vários vídeos seus, né? Era sempre a cerveja Cristal, né? É, a Cristal, é, que a gente fazia. E Dene, todo dia ia pra lá gravar, entendeu? Dene pegava, gravava. O que eu tô tentando entender? Porque foi ele que foi aqui, ele que fez o Instagram pra mim. É isso, eu tô tentando entender isso. O Dene é era cunhado dele, entendeu? Não, Dene é cunhado, meu cunhado. Não, ele era assessor dele, que virou empresário. É, ele agora é empresário. Mas como agora, é que você tinha um assessor? Eles aqui, ó. É, eu já percebi. É isso, é. Como é que você tinha um assessor? Se você não tinha nada, se não tinha Instagram, tinha nada. Eu tô entendendo isso. Mas foi quem fez o Instagram primeiro, foi ele, entendeu? Eu tô com ele há 10 anos. Mas peraí, ele chegou em você como? Você conheceu ele como? Boa, não, a gente já se conhecia já. Ele fazia o quê da vida? Ele era o quê? A gente já se conhecia já, entendeu? Vou puxar o CPF aqui do Dene. Ele era o quê? Não, o Dene trabalhava na Tento, entendeu? Certo. Entendeu? Trabalhava na Tento e aí ele sempre me gravava, entendeu? Porque... Começou, o primeiro vídeo que começou com ele foi um vídeo que, como eu tava na oficina ainda, eu passava lá pelo lado todo chuva de graxa, aí ele pegava, me gravava e jogava. Entendeu? Ah, ele te gravava e jogava no Instagram dele. Não, mas nessa época aí não tinha Instagram, não. Como ele começou a me gravar. Nessa época nem Instagram não tinha. E ele jogava onde? Tinha era o quê? O Facebook? O Facebook e YouTube que tinha, entendeu? Aí foi o primeiro. Foi o primeiro vídeo que a gente fez com ele, que ele jogou, foi no Face. Lá na casa dele, entendeu? Ah, então aí... ele já fazia isso com você. É, ele já fazia, ele, das ele, antigas. Ele, pode ser que ele achou, ele engraçado. E aí fazia os vídeos na resenha. Aí ele foi vendo... Ele fazia, não, entendeu? É porque a gente, não, que o meu sonho mesmo era ser cantor, entendeu? Aí ele pegava, me gravava. E fala, não, meu, canta uma música aí. Tu vai ver que eu passava. Grava você cantando. É, cantando. E nessa época aí não existia Instagram, não. Nem Instagram não tinha, entendeu? Aqui naquela época aqui, o celular era mais... Não tinha esse celular mais avançado, entendeu? As câmeras mais fraquinhas. É porque aí eu comecei a entender agora a sua história. Tô começando isso, a entender agora. Entendeu? Ele te gravava e jogava lá no Facebook e tal, na resenha. Isso, você cantando. Cantando, E seu sonho era ser cantor. Na verdade, o Dene foi águia. Ele não era empresário. Ele tinha um CLT, um funcionário de uma empresa. E aí ele percebeu que isso... poderia virar um personagem. A questão do cara todo sujo de graxa, de coisa de borracharia, cantando. Não é isso? É isso, é. Então ele teve a expertise. Mas você viralizou porque a gente das antigas, entendeu? A gente das antigas. Mas você não viralizou cantando, você viralizou paquerando. Foi um negócio desse, ah, eu sou aqui bonitão, com a Cristal na mão, cara. Aí depois da cerveja Cristal, que eu fiz esse negócio de Cristal, aí ele pegava e ia lá, entendeu? Toda vez ia lá, ele pegava, ó, porque eu sou... Um personagem dele, entendeu? Eu virei personagem dele. Porque quem fazia tudo era ele. Aí ele botava frase em nome de mulher. Entendeu? Aí foi pegando. O primeiro vídeo que tem foi o Bonitex. Entendeu? Hoje eu acordei um gato. Entendeu? Ah, esse eu vi. Esse é bom mesmo. Esse foi, eu que aí ele que fazia, entendeu? Esse... Fazia você tudo. Você viu no meu Instagram esse. Mostra, me conte pra Jerônimo como foi esse vídeo aí que estudo. Do gato? É, hoje eu acordei um lindão. Pronto. Minha, hoje eu acordei um gato, ó. Olha aí como é que eu tô. Tchau. E tem até a musa do gato. Tem a musa do gato. E aí a gente foi jogando, né? Não é? E aí eu trabalho. Mas tudo isso aí, amigão. Ele se filmou, já acordei um gato. Miau, pronto. Mas escondiu. É. Aí as mulheres comentando, meu Deus, eu não fosse casada. Mas meu você, Deus, meu Deus. Você. É isso, é. Teve sua época de blogueiragem naquele texto seu do pagode. Sim. Como foi aquele negócio do pagode ali, rapaz? Olha, eu tava começando a perceber naquela época que a música baiana... que a música baiana estava indo pro pau. Quer dizer, é verdade, o Axé Music, né? Esse negócio de neguinho, o grande perigo, eu não digo nem artista, mas do espectro baiano ou espectro brasileiro. Assim, a coisa está legal, é a mesma coisa, por exemplo, eu vou me reportar ao Bahia. Muita gente ficou retado que o Rogério Ceni tirou um jogador e botou outro. Olha aí. E ficou ruim. Em vez de melhorar, ficou ruim. Então, o grande perigo da música baiana estava acontecendo isso. Alguém começou a fazer coisas
diferentes. Então começou o enfraquecimento da própria Chai Music dentro da Bahia. Mas, por outro lado, o pagode, o samba, estava começando a ter a ascensão. E o que era a ascensão? A ascensão de ser um ritmo sedutor e, ao mesmo tempo, rodeado de cabrochas, né? De mulheres bonitas, sensuais, que fazem as suas danças eróticas. E eu, observando aquilo, foram me perguntar, eu digo, olha, eu gosto. Agora, me preocupa, de um lado, é a influência isso infantil, quer dizer, uma criança de 6, 7 anos fazer gestos eróticos provoca o libido de ter um estuprador escondido na alma de cada pessoa, um pedófilo. Mas ao mesmo tempo, mas aí eu disse, vai chegar um dia que o cara vai dançar, vai se excitar, vai deixar o pau do lado de fora. Oxe, valeu, não, entendeu? Senhora. Aí a menina vem dançando assim, aí tá, abre as pernas aí em cima dele, aí aquela coisa, isso vai ser maravilhoso, né? É verdade. Mas já chegou nesse nível? Aconteceu. Dê isso. Dê um exemplo aí de uma música dessa aí. Rapaz, eu não sei, olha, se você me pedir para cantar uma música de pagode, eu não sei, não conheço. Mil conhece algum pagode aí, meu? Posso cantar agora para Jarani? É. Um pagodinho? Pagodinho. Você falou que queria ser cantor. Pronto. Eu vou dar agora essa sua grande oportunidade. Jerônimo, como foi já jurado de grandes programas de auditório, ele vai agora ser o seu jurado e vai dizer se você realmente tinha condições de ser cantor ou não. Pronto. Ainda cante uma música aí, Jerônimo, mas ele disse ele tinha ou não. Aí foi que o barraco desabou, nessa que o barco se perdeu, ele tá gravado só você e eu. Não, peraí, Minho, você não entendeu. A gente quer o pagode da Bahia. O pagode mas já deu pra perceber que tem talento. O pagode do em cima e embaixo. Não, chama eu, e vai. Eu tenho uns sambas que são interessantes. Por exemplo, o Direito do Viado. Não Como sei é? Se você conhece. Na Bahia é lei agora, não tem discriminação. Quem discrimina viado pode até ir pra prisão. Pode até ser processado. O direito cidadão, oi, samba viado. Cidadão, quer que ele é? Cidadão, samba bonito. Cidadão, oi. Te ligo, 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 ligo. Dindondom, dindondom. Essa música é sua? É minha. De que ano é? Eu fiz ela, tem o quê? Quando começou a se discutir na prefeitura, na Câmara dos Vereadores, a discriminação do banheiro? Do homossexual. Não. Né? Do cara homossexual e ele não sofrer a discriminação, porque você sabe, nem ninguém discrimina mesmo, é viado! Você está entendendo? E muitas vezes um homossexual é uma pessoa maravilhosa, só porque ela gosta do igual dela, para mim, isso não quer dizer nada, entendeu? Porque o próprio Jesus disse, ó, amai-vos uns aos outros assim como vos amo. Ah, sabe? Agora, Beca, Minho cantou aí, você não deu a opinião sobre a voz dele, ele é sobre afinado. A qualidade vocal, se ele daria para ser cantor ou não? Não, ele dá. Ele dá? Você acha que o nosso meio artístico, as bandas, perdeu um grande cantor? Não, olha... Você quer ouvir mais um pedacinho? Minho, por favor, mais um pedacinho aí. Mais uma. Não, agora ele é bom na rocha. Uma rocha. Mais uma? Mais uma, vá. Eu vou jogar uma minha aqui, ó. Uma sua, vá. Música sua? É. Pronto, isso. Joga aí, vá. Olha aqui quem sonhou comigo, pode jogar no bicho que dá gato. O meu Rodrigo Castro, tá vendo aí? Que tá fazendo efeito que negaço. Olha só que gato, minhau. Olha só que gato. Olha só que gato. Olha só que gato. Pra quem não tem um cão caçar comigo, que eu sou um gato. Minhau.
Passava de pau, é. Você é o cara, o cara. Você é o cara, você é o cara, canta demais. Compõe, porra, bicho. Essa música é maravilhosa, bicho. Você viu? Tá vendo você, miau. Rapaz, é impressionante isso aí, velho. E tem mais aí, vamos ter mais. Você tem mais músicas? Tem. Calma, mas daqui a pouco, calma, não mostre tudo logo, não. Calma, Calabreso. Vamos sair do oito. Calma, Calabreso. Vamos sair do oito. Você, Jerônimo, é conhecido também como um grande compositor, que você tem hinos. Como já cantei aqui, essa cidade todo mundo é do chum. Essa música é maravilhosa. Sou negão. Né? Tem você tem várias. Também. Quando é que você se descobriu assim, compositor, Jerônimo? Você ficou com a sua... Não, eu primeiro comecei a fazer paródia. Fale para o microfone. Comecei a fazer paródia. Paródia, você pega uma música e você coloca outra letra que não é da música, né? Faz uma resenha. Faz uma resenha. Uma então, resenha. Eu fazia isso. Aí depois fui aperfeiçoando a fazer música. Porque um bom compositor, penso eu, ele tem de ouvir música para ele compor. Todo mundo, ninguém compõe assim, sabe? Nada. Tem de ouvir música se quer fazer música, né? E eu foi o que eu fiz. Fiz vestibular para a universidade, música, e fui jubilado 3 anos depois. Me diga uma coisa, você foi primeiro compositor do que cantor, ou depois compositor? Porque até então, até Itapuã, é coisa amadora. É, não, mas eu era cantor, mas eu já compunha músicas, entendeu? Eu me lembro que eu compus a música do Poder Jovem, mostrei para a Domitila Garrido, a produtora, né? Meu amor, queira me perdoar, mas na praia não posso ficar, tenho que sair daqui. Então era bem, bem pueril mesmo, né? E naquele período, rapaz, período da ditadura, não era tão fácil você fazer uma música. Escrever qualquer coisa. Não, poxa, eu mesmo. O meu primeiro disco, que foi em 83, tinha uma música minha que eu gravei. Mas antes de eu gravar, eu tive de apresentar a letra na Polícia Federal. É assim que a gente fazia. A gente ia fazer um show, então a gente mandava o roteiro do show com a letra das músicas, tudo para o cara da polícia ver e carimbar. Aprovado, aprovado, aprovado. E eu tinha uma música chamada Pega o Picolé. Como era? Era Pega o Picolé, bota na boca e chupa. Pega o picolé, bota na boca e chupa. Oi, bota na boca, bota na boca, chupa o picolé, pega o picolé. Aí o cara invocou, digo, por que esse negócio de picolé bota na boca e chupa? Eu digo, é o que todo mundo faz, né? Ninguém morre. Vai deixar derreter? Entendeu? Aí, falando disso aí, tem várias músicas que a composição é de Julinho do Adelaide. Você sabe quem é Julinho Adelaide? Chico Buarque. Chico Buarque, de tanto mandar as músicas e a censura travar, ele criou o nome Julinho da Adelaide, e aí várias músicas passou com o Julinho da Adelaide, até hoje é Julinho da Adelaide, mas na verdade é Chico Buarque, cara da ditadura. Não, eu tive de E essa tirar, você conseguiu gravar, não? Gravei, mas tirei a palavra Pega o Picolé, eu botei Dance a Foché, Dance a Foché, a dançar das águas, foi assim que foi aprovado, mas... Pega o picolé, o cara se invocou. Entendeu? Eu tive nesse período várias músicas que eram proibidas. Quem era a sua geração nessa época sua aí que também fazia música? Junto com você ali, estava começando e tal, ou já estava mais um pouco à frente? Rapaz, nessa época a gente já não conhecia muita gente, não. Só entendeu? Tinha você e Calazans, era o parceiro mesmo. Vé Calazans era músico da TV Itapuã, ganhou festival do Nordeste, ganhou festival, porque naquela época tinha festival. É. Entendeu? Você gravou lá no Rangel? O seu primeiro disco você gravou no Rangel? Meu primeiro disco foi Wesley Rangel. Aliás, Rangel é o pai do Axé Music. Eu vi você falando isso num filme de Chico Kertz. É. Você acha que Rangel é pouco valorizado ou você acha que ele tem o devido valor aqui na Axé Music, na história da música baiana? Olha, eu respeito muito o Rangel e a memória dele, mas eu penso, você sabe, a Bahia, rapaz, é madrasta. Já dizia Gregório de Matos, no século XVII, Gregório de Matos dizia assim, Bahia, minha Bahia,
terra mãe dos estrangeiros e madrasta de seus filhos. Entendeu? Então, a Bahia tem essa peculiaridade. Não aquele filme de Chico Kess, você tem alguma coisa a falar? Você acha que foi bem feito? Contou bem? O filme de Chico? Não, o filme Axé, Canto de um Povo. Eu sei, mas eu penso que Chico deveria fazer o número 2, porque faltou outras coisas. Faltou gente? Ele absorveu um pouco, ele é prático, né? Ele fez, condensou ali. Compilou, né? É. Porque isso deve ficar muito grande também, não? É, mas é por isso que tinha de ser a segunda versão. Você acha que quem faltou ali que tinha que estar, por exemplo? Um cara que tinha que estar e não estava ali naquele filme. Tem alguém assim específico? Ah, rapaz, olha, eu vou começar antes da pré-história. Como é o nome dele? É Edil Pacheco. Peraí, é pré-história não. A pré-história é a pré-história do Axé. Edil Pacheco é vivo até hoje. Não, eu falo a pré-história do Axé. Sambista tá de Maragogipe, Bahia. É isso aí. É Walter Queiroz, que o cara fez uma música... que até hoje todo mundo conhece. Olha o fogaréu queimando as pontas. A paia do meu chapéu, tá vendo? Rapaz, repertório de... Essa música é boa, bom, viu? É cadeirinha que não vê esse céu. Calo de capim na boca, né? É nosso artista conhece, vou botar no repertório. Né? Aí, é boa. Porque, por exemplo, a história do Axé, rapaz, é mais antiga do que a gente possa pensar. Por exemplo, Dorival Caymmi foi um baiano que foi com violão para o Rio, entendeu? E as músicas dele eram totalmente diferentes de todas as músicas que tinham lá. Né? Quem estava fazendo sucesso era... como é o nome dele, meu Deus? Década de 70, aí que a gente está falando, né? Não, eu tô falando da década de 30. Não, ele tá falando de 30, porra. Dorival é antes. Né? O cara que fez Brasil, meu Brasil, brasileiro, como é o nome dele, meu Deus? Alguém me lembra aí? Não vou lembrar, não, velho. Pois é. Aquarela, né? Aquarela do Brasil. Aí foi aquele... daquele miserável, velho. É. Não, Aquarela do Brasil é Tokyo, não, né? Não. Não, Tokyo é numa cena... Ele era... Ele era locutor... Ele era locutor, apresentador e compositor de músicas. Ele fez na Baixa do Sapateiro. Ô, Bahia, Bahia que não me sai do pensamento. Então, Aquarela é de Toquinho, mas essa é outra música. Ari Barroso. Pois é, Ari Barroso, para mim, é um personagem que Jorge Amado coloca no livro, no disco Jubiabá. Ele falava que Antônio Balduino era o cara que fazia músicas e via um cara de cabelo branco, de vez em quando, do Rio de Janeiro, e comprava os sambas na mão de Antônio Balduino, entendeu? Bem, Ari Barroso se tornou tão famoso com as músicas dele que essa Carmen Miranda queria gravar uma música de Ari Barroso, botar no disco dele. Aí ele botou a maior pompa. Não, comigo é... Não, sabe como é que é? Tirou onda mesmo. Aí chegou alguém e disse, olha... Tem um rapaz aí que chegou da Bahia, ele está com músicas maravilhosas. Aí o que foi? Apresentaram Carmen Miranda para Dorival Caymmi, e Dorival Caymmi mostrou para Carmen Miranda o que é que a baiana tem. Foi o maior sucesso. O maior sucesso no mundo inteiro. Olha, Carmen Miranda viajou o mundo, não é? Viajou o mundo. Ela, repare só, ela foi... como é o nome? Ela era baiana? Não, mas ela veio aqui, já no sucesso, e aqui tinha um movimento político, que ela se americanizou, entendeu? É que tinha aquela comparação com Marilyn Monroe, né? Essa porra? É, que ela era Marilyn Monroe brasileira. Ela virou americana. É. Ela foi se apresentar, sabe, no Cine Jandaia, ali na Baixa Sapateiro. Porque o projeto, não sei se vocês chegaram a conhecer o Cine Jandaia. Não, ainda não. Rapaz, é um cine teatro lindo. Sabe? Muito bem feito, muito bem projetado. Está lá morrendo, né? Já quase morto. Ela chegou ali, na Baixa do Sapateiro, era o ponto, assim, era o Iguatemi da época, né? O shopping... Shopping Salvador. Salvador da época.
Então, e ali o projeto era fazer uma garagem subterrânea para as pessoas irem assistir o teatro. Ô, Geraldo, tem muita música sua de sucesso na voz de outros artistas que o pessoal não sabe? Rapaz, olha, tem uma música minha que estourou, chamado Dentro da Minha Cabeça. Qual é? Foi gravado pela Cor do Som. Dentro da minha cabeça. Dentro da minha cabeça. Tem um pensamento só. Tem um pensamento só. Eu sei que não tenho juízo. Sei que não tenho juízo. Dentro da minha cabeça. Eu só quero o quê? Eu só quero amor. Amor, amor. Essa tocou pra caramba. Tocou demais. E essa música do Xu, todo mundo que você. Né? Pra mim é do. Pra mim é seu carro-chefe. Qual foi sua inspiração ali para fazer essa música? É o seguinte, Vevé Calazans ligou para mim numa sexta-feira de janeiro, tinha passado a festa do Bonfim, dizendo, eu estou em Gameleira, pegue o ferryboat, o último ferryboat, venha para cá, que a gente tem que fazer uma música para Alcione. Roberto Santana, produtor, disse que Alcione está querendo gravar música de compositores novos. Tudo bem. Eu fui para a Gameleira, a gente ficou a noite toda, amanheceu o dia e não saía uma nota, né? Chupando manga, fumando cigarro, chupando manga. Era o que a gente fazia, entendeu? Aí, de repente, eu olhei para Salvador e antigamente Salvador tinha aquelas luminárias âmbar, aquelas luzes amarelas, né? E parecia um colar. Foi aí que eu disse a primeira frase. Nesta cidade todo mundo é do chum. Vevé é menina, mas mulher. Mas eu não conheço muito de religião, candomblé, não conheço muito. Uhum. Mas essa pegada foi pegada do candomblé? Não, ele é isso que não, eu ia só pra gente não passar, que eu tô aqui tentando achar um momento de perguntar. Nesse primeiro momento aí, você foi pro Ijexá. É por isso que quando eu lhe perguntei aqui, faltou você falar alguns artistas, eu perguntei quem era seu contemporâneo, você disse, não, eu era só. Porque o Ijexá ali, naquele momento ali, era uma música restrita. Não e você se, usava, se identificou, não se, exatamente. Não se usava esses ritmos. Quem usou esse ritmo foi Dorival Caymmi, em algumas músicas, Caetano Veloso, entendeu? Gilberto Gil, mas tudo com uma plástica que eu utilizei o ritmo, você sabe, sem acrescentar nada. Eu coloquei o afoxé, porque gostaria de dizer, sempre todo mundo diz, Ijexá é uma nação. Ijexá é uma nação que toca afoxé, entendeu? E eu toquei o afoxé e cantando, dizendo que a cidade era do Oxum, mas eu não falo nenhum fundamento do orixá, entendeu? A música é do Oxum, ela ficou tão forte que quando eu era convidado para fazer alguma entrevista, principalmente na Rede Record, eu não podia cantar. Eu não podia cantar é do Oxum. Porque eles são contra o candomblé, né? Porque lá não, é o pessoal da Universal do Reino de Deus, eles não permitem. Agora eles fazem tudo que o fundamento do candomblé faz, que é o banho de descarrego. Né? Isso é da cultura negra, bicho. Você está entendendo? Concordo, sabe como é que o negócio do. A cara reza, faz aí agora. Beba a água, ele está, né, ungindo a água. Você viu que Marcos Mion falou que foi para Globo, ele ficou 5 anos na Record usando camisa de mão comprida? Porque ele tem Nossa Senhora tatuada aqui? Ele não podia mostrar? Que problema. Passou 5 anos... Isso é intolerância, intolerância. Não podia mostrar lá. Então, corrigindo, você não foi um cantor de Ijexá, você foi um cantor de afoxé. Sempre fui. Certo, porque sempre foi bom essa... Você explicar isso pra gente. E essa explicação, do Oxum, o que é do Oxum? Oxum é um orixá feminino que representa a doçura, a beleza, e ela é portadora de ouro, pedras preciosas, entendeu? Muito rica. É uma entidade
mágica da água doce. Então quando você fala assim, nessa cidade todo mundo é do Oxum, é quando você viu um colar... Menino, menina, mulher, é a beleza, a vaidade. A vaidade na Bahia é tanta que o negrinho diz assim, você está pensando o quê? Eu sou mais eu, rapaz. Né? Tem gente que passa assim, ó, se tiver um vidro espelhando, passa se olhando, para, entendeu? Aí isso, você fala, para gente na água doce, para gente na água salgada. E toda a cidade brilha. Aí é que eu digo o mistério. O Oxum é da água doce, mas todo o rio deságua no mar. Então, eu pergunto, para onde foi o Oxum e para onde está Iemanjá? Entendeu? Entendi. Isso é o grande... talvez seja o grande mistério. Iemanjá, mãe dos peixes, aquela que gerou os filhos, os filhos de orixá. Cada orixá tem sua lenda. Você consegue voltar no tempo? Você disse que você estava olhando para as lâmpadas ambas. Essa construção dessa música, você, ser humano, não artista, como é que estava seu momento? Porque foi realmente uma música eterna. E foi uma grande criação sua. Você recorda, você consegue voltar no tempo e dizer assim, rapaz, eu estava num momento maravilhoso da minha vida, eu estava... Consegue... Não, eu estava legal, eu estava muito legal, porque nessa época eu não morava em Salvador direto. Era assim, eu passei, todo mundo que queria fazer sucesso caía para o Rio de Janeiro, entendeu? Entendeu? Do grande artista ao pior dos artistas, o que não era ninguém. Eu era ninguém nessa época, entendeu? Mas eu já tinha, nesse período, a minha música dentro da minha cabeça já estava arrebentando. Mas a minha música foi na frente. Eu, geralmente, o compositor, a música dele, quando faz sucesso, todo mundo canta e fala, você ouviu, acabou de ouvir a música de Ivete Sangalo. Não é de Ivete Sangalo. Ah, não fala o compositor, fala o intérprete. Né? Fala o intérprete, entendeu? Era o mesmo caso. Você acaba, eu ouvia um cor do som, então, dentro da minha cabeça, que foi o período 2 da cor do som, quando Armandinho sai da cor do som para ir para o trio elétrico do Doutor Osmar, e a cor do som continuava tocando, só que o guitarrista era Vitor Biglione, que parecia até com o Armandinho, de longe assim, o cara louro e tal. E todo mundo era cantor, porque a Cor do Som era uma banda que tocava instrumental, só música instrumental. Aí foi aconselhado ao produtor, o produtor dizia, vocês têm de cantar música. Aí Armando gravou aquela, né, Beleza Pura, Mu gravou outra música, Dade gravou outra música, e Gustavo não queria gravar, era o baterista, não queria gravar. E eu cheguei para Ari Dias, que é o percussionista, e disse, Ari, tem uma música aí minha para você, rapaz. Aí eu dei para ele, dentro da minha cabeça, a música que eu fiz com um compositor parceiro meu chamado Lula Queiroz, não sei se você já ouviu falar dele, chamava Lula Queiroz, era um artista plástico e louco de pedra, né? Chamado Lula Churrasquinho, porque ele se jogava duro, entendeu? E vem cá, Gerardo, quando você fez do Oxum, você gravou, você teve alguma dificuldade de gravar ela? Deixa eu ver. Não, rapaz, a gente fez a música, a gente ficou a noite toda sem compor. Aí compomos a música em 15 minutos. 15 minutos, aí a gente levou Amanheceu o Dia, cantando a música. Sem você escrever. Ia fazer para Alcione. Sim. Ah, sim, vai estar contando isso. E quando Alcione recebeu a fita, ela não se sentiu bem, porque nesse período Clara Nunes havia falecido. Clara Nunes, aquela cantora. E ela não ia se sentir bem cantando a do Oxum, já que Clara Nunes virou uma cantora de axé, que ela só cantava o quê? Iansã, cadê algum? Foi pro mar. Aquele samba bonito de orixá que ela cantava. Então, não quis. Aí a música aí, aparentemente, morreu. Mas você chegou a oferecer a outro artista? Ah, olha só. Aí, para resumir, para não ficar muito longo, a gente foi para o Rio de Janeiro e a Rede Globo estava gravando a novela Tenda dos Milagres e estava colhendo música. E aí a gente foi...
levar lá na Som Livre a fita, né? Porque era, naquela época era a fita. E aí a gente levou a fita cassete. Por sinal, a secretária foi uma pessoa deselegante, que eu nem me lembro o nome dela. Mandou a gente jogar num caixote, que tinha uma porrada de fita. A Vevé olhou assim e deu para trás. Peraí, aí saiu. Fomos numa livraria, compramos um envelope, aquele envelope amarelo grande, né? Pegou a fita cassete, colocou dentro, escreveu Edoxum. O diretor. Não, escreveu Edoxum, Vevé Calazans e Jerônimo. E aí botamos no caixote. Só que só tinha fita cassete, tudo pequeno, fita cassete. E o único grande é você. É boa ideia. Mas deixar tudo organizado. Se destacar no meio. É a ideia dela, foi essa. Boa ideia. Aí Dori Caymmi viu aquilo, que se sentiu atraído, né? Por que que botou ali? Aí tirou a fita, botou, viu, e aí foi mostrar para Dorival, o pai. Aí Dorival disse: essa é a música da cidade. Bote essa música. Na hora que ele ouviu, ele falou logo. Isso. Né? E aí foi... você gravou, foi? Não, quem gravou foi o MPB4, o primeiro grupo que gravou. E aí foi para novela essa música? Foi para novela. Aí estourou. Estourou. Estourou mais ainda no gogó de Luiz Caldas. Você veio gravar lá depois, foi? Hein? Você veio gravar lá depois de Luiz? É. Não, porque Luiz divulgou sem gravar. Ah, foi? Foi. Como foi essa história? Não, porque o meu primeiro disco, né? Eu e Luiz, a gente morava no Rio. E quando eu apresentei minhas músicas à Polygram, eu tive a sorte de ser chamado para a gravadora. E Luiz gravou 3 ou 4 músicas minhas no meu disco, né? Aí, a partir daí, Luiz tocou no Tapajós, Luiz do Tapajós foi tocar naquele bloco Camaleão. Depois que o Chiclete foi, ele foi. Isso, Camaleão. E aí, a partir daí, como ele já conhecia a música, ele começou a cantar. Ele foi o maior divulgador de Edoxum. Ah, isso fez sucesso na voz dele? Aqui na Bahia foi. Mas depois que você gravou... Aí depois eu gravei. É isso, eu quero saber, você gravou e botou no seu disco. Foi. Eu lembro que tinha uma capa Edoxum, Jerônimo. Edoxum. Estava o chefe do seu disco. É. E foi o seu disco que mais vendeu, não foi? Rapaz, eu acho que sim. Porque... Você fez sucesso nessa época? É, filho, a música tocou muito. Você fez vários programas de televisão? Eu não tive acesso ao Sul para fazer programa de televisão. Só fiz um programa de televisão, que foi do Chacrinha, né? Mas naquela época tinha de ter dinheiro, velho. E Roberto Santana estava investindo em Luiz Caldas. Eu era da mesma gravadora. Você fez vários com a Chacrinha? Era uma grana, bicho. Você tá entendendo? Tinha que pagar, é? É, para Chacrinha, não. O filho. Entrega pro filho, que o filho dá pro pai. E o pai não pode se meter. Negocinho com o meu filho aqui. Assim como era Faustão, né? Faustão, na Rede Globo. Mas quem pagava aí era a gravadora. Gravadora que pagava. Sim. No seu caso, na sua época do Chacrinha, eram os artistas que pagavam ou era a gravadora? Você não tinha gravadora na época? Não, eu era, não, mas eu era da Polygram. Não. Eu saí da Polygram e fui para a Nova República. Edoxum era da Nova República. É isso que eu estou falando. Só tinha dois artistas da. Era pouco dinheiro, não tinha. Entendeu? E Roberto Santana só estava investindo em Luiz Caldas. Porque quem pagava o Chacrinha não era nem o artista, era a gravadora. Era a gravadora. A gravadora botava uma ponta lá, chamava o artista e divulgava. É isso aí. Vendia aí, show. Quando fazia sucesso, né? Quando batia o sucesso, aí você passava para o elenco de Chacrinha. Porque Chacrinha fazia eventos... Nas cidades. Na cidade, é. Tem uma história dessa que Sarajane salvou ele, né? Na cidade que ele quebrou ônibus. Foi, quebrou. E Sarajane aí chamou ele pro trio dela. Até que lembrar de chamar Sarajane. Ficaram grandes amigos. Aqui, velho. Ficaram grandes amigos. E Sarajane, como toda pessoa ambiciosa, porque eu admiro ela, porque ela tem ambição, ela não abriu... Não abriu o leque para os outros artistas. Entendeu? Travou todo mundo. Assim como você veja, eu fico chateado,
porque uma pessoa tão bonita, tão distinta, grande artista que é a Ivete Sangalo, e ela não, não, pelo menos eu nunca vi, fora a Carlinhos Brau, ela chamar um chiclete com banana, sabe, Durval Lelis, né, o Márcia Freire, né, como o pessoal do Sul faz, a galera da do... E vai te chamar pra onde? Não entendi. O programa dela, não tem um programa dela. Ah, lá tem um The Mask Singer. É. Mas esse programa não. Aí não aparece o rosto do artista, só no final. Não. É um programa que ela tem lá. Eu acho que ela convidou quando ela teve algumas oportunidades. O programa dela hoje não dá pra convidar, não. É, ela convidou sim, Jerônimo. Ela convidou muita gente foi da Bahia. Foi mesmo, rapaz? Eu nunca vi. Convidou. Você acredita? Não, o programa que ela tem hoje... Hoje não, eu acho que não dá porque é de máscara. Aí bota as pessoas que não cantam pra cantar pra adivinhar quem é. Aí não tem atração artística. É o programa, é. Não tem atração artística assim de uma banda tocando lá. Mas ela já teve programa antes, na Globo com atrações artísticas. Quando ela tirou férias também de Xuxa, ela. Ela teve várias vezes na Globo, vários programas já na Globo. Com atrações. Ela teve um programa de sábado lá, tinha todo sábado. É. E apresentava lá vários artistas lá no programa dela, eu lembro disso aí. Eu tive todas as vezes que eu assisti, eu nunca vi um baiano. Eu nem me refiro a mim, porque eu sou uma pessoa... Mas sabe o que é aquilo ali? Você não falou agora que a gravadora pagava pra... Eu sei. É a gravadora que paga também. É a gravadora não é ela que escolhe, paga. Não. É. Quem escolhe ali é a gravadora, junto com a direção da Rede Globo, que tem que receber o dinheiro da Sony, da não sei o que, ali é tudo um acordo. Ah, eu sei. Agora, é claro, se ela tiver uma amizade, ela falar, pô, Jerônimo vai e tal, vai. Porque aí ela vai empurrar e vai. Porque com amizade vai. Deixa eu mandar um abraço aqui pra turma aqui. Rapaz, manda um abraço aí pra Matheus Barbaço, rapaz. Matheus? Diz que é seu fã, adora suas músicas. Matheus Barbaço, youtuber do Bahia aí, rapaz. Ele falou que Mateus, é seu fã. Matheus, um grande abraço. Falou, pai, pelo amor de Deus, fale pra Jerônimo que eu sou fã dele. Vamos falar, rapaz. É isso aí, Matheus. Fique ligado. Uma hora dessa você me ouve. Ele é hoje o maior youtuber do Bahia, pô. Já YouTube. O cara que mais tem seguidores lá no YouTube. É? Ó, eu deixei de ser Bahia e eu deixei de ser Vitória. Não entendi não, nada agora. Eu tô falando com você. Eu te conheço há 60 anos. Você sempre foi Vitória. Não vê com esse papo de não, mas deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu deixei de ser... Primeiro eu deixei de ser Vitória, como deixei de ser Bahia. Porque meu pai e minha mãe, né, que já estão no céu, meu pai era Bahia e minha mãe é Vitória. Imagina, eu fui dividido. Um time que eu sempre fui dividido. Aliás, esses dois times sempre me dividiram. Tanto é que quando qualquer um desses times está jogando fora, eu torço. Eu não tenho medo, entendeu? Agora, quando é Bahia Vitória, eu não sei. Entendeu? Eu mando um abraço pro povo aqui, que o povo tá querendo falar. Boa noite, Denis Lima. Bora. Bora, cadê a música do gato? Não sei, qual é a música do gato? Até agora! Vinho cantou pra música do gato aqui, Miau. Até agora, Miau, hoje. E daqui a pouco ele vai lançar... Mais sucesso dele, Mil da Rocha. Isso, vai lá, meu amigo. Eu tomo remédio de pressão. Então... RS, esse é o verdadeiro Jerônimo da Bahia, o resto é conversa. Valeu, RS, tamo junto. Mano Blay, boa noite. Pergunta pra mim por que ele ficou solteiro. Sou fã dele. Olha aí. Você tá solteiro, Mil? Conte aí. Oi? Você tá solteiro? Eu tô aqui, por que você ficou solteiro? Eu tô solteiro. Ah, porque solteiro que não... Seu fã tá perguntando aqui, por que você ficou solteiro? Porque o pessoal gostava não deu certo não, né? Tem que ser uma pessoa que dá certo. Que gosta mesmo de verdade da pessoa, entendeu? E a outra pessoa não tava gostando de você de verdade? Não tava. E não também pelo mídia tava também. Tava querendo muita marcação. Não, né? Muita marcação. Ou é você que tá muito namorador? Não, fala a verdade aí. Não, tô de boa, tô sossegado. Você tá sossegado? Tô sim. Tá com quantas paquera? Vou perguntar a sua assessoria ali se tá sossegado. Pode mesmo. Perguntar aí. Eu sei que você tá. Cada cidade tem uma parada. Aparecem umas aí, né? Só que. Aquelas paradas só quer só atrapalhar. Só quer o quê? Instagram? Só atrapalhar. Só quer negócio. Só quer mídia. Só quer mídia. Tem que aparecer uma pessoa que não quer mídia, né? E aí a gente já tá de olho também, né? Um dia que aparecer uma pessoa certa, aí. O outro perguntou aí. Pergunta a mim sobre a muda que ele namorou. Você namorou a muda? Ah, já. E você conversava com ela? A gente entendia pro sinal. O sinal assim, ó. O sinal como era? É assim, é? Ah, pronto, ó. Onde tem, mãe? Aí é mais. Você ligava pra ela? Não, não tinha celular, não, pô. E você conversava e falava, hoje beijo, pá. Ela não sabia mexer no celular, não. Como é que ela falava, você lembra, não? Ela falava... Lá no meu interior, muda ela. Ela falava aí. Ela falava, assim depois...
Eu mandava esperar, eu mandava ir na casa dela. Ficava de boa. Aí chegava lá e você falava. Chipa Baiana, grande Jerônimo, baita expoente da música brasileira. Tô aqui de Porto Alegre, manda um abraço pra turma de Porto Alegre aí, vendo alô, vocês. Alô, pessoal de Porto Alegre, a família de meu pai é de lá. É de lá, de Porto Alegre? Rio Grande do Sul, descendente do Charrua. É. Alex Santana, resenha boa, saudoso Jerônimo, muitas histórias pra contar. Valeu, Alex, tamo junto. Seu Giovanni, pai de Ana Vitti. Fala no microfone. É, seu Giovanni. Seu Giovanni. Que ele tem uma loja de baterias. Ah, sim. Ah, sim, o seu Giovanni, maravilha ali. O avô de Tef. Figura. É o homem que eu mais peço fusível. Serve, ele resolve qualquer problema. Serve. Seu eu vou Giovanni. Lá e pego o fusível, eu nunca paguei um fusível. É. Todo mundo chega lá, meu time dá fusível aí. Ele é, eu nunca paguei. É o maior especialista em consertar bombas. Bomba de combustível. Bomba de combustível. Consertou a minha. Uma vez. Ele é danado. Aí eu vou lá, aí meu carro precisa do fusível, eu passo lá, pega, ele nunca me cobra. Vai, pega esse fusível, vai. Maravilha, maravilha. Guto Manaia. Minho, eu sou teu fã, irmão. Valeu, Guto. Aqui é Guto abraço. De Feira de Santana. Aquele forte abraço, Guto. Minho, cadê a muda, rapaz? Todo mundo quer saber dessa muda. A muda marcou, viu? Rapaz, a muda tá de boa, rapaz. É coisa passada. É, Fernanda Valentina, e as músicas vai lançar nova quando? Não sei se para você ou para o Jerônimo ela perguntou isso. Cadê Bakugan? Ah, Bakugan tá em feira. Bakugan é um cara. Aquele forte abraço, Bakugan. Otto Brasil mandando 70 e 80. Foi o auge de grandes nomes da música. Um abraço para Jerônimo. Valeu, Otto. Um abraço, valeu. William Lima, Jerônimo, gênio da música baiana. Valeu, William. Boa noite, amigo. Cabelo de divulgação. Grande Thiago. Alô, Miau. Manda um abraço para Jerônimo. Valeu, Cabelo. Nain Enos. Minho não fala não, fala, não vai falar mais, é? Olha eu falando falar aqui. A noite toda aí, meu filho. Olha eu falando aqui. É, tá ouvindo, não? Tá surdo, é? Já vi, o homem tá falando. Bota aqui. Bota o celular perto do ouvido pra você ouvir o homem, pô. Tá vendo? É, pô. Não sei o que isso aqui. Outro Brasil, Groove Arrastado, Fantasmão. Ah, você pode cantar um pagode depois. FBI Show, Grande Jerônimo. Não pode faltar no Festival de Arimbepe. Festival de Arimbepe. Eu tá com lá. Agenda pra lá, não? Eu toquei lá. Mas já vai ter agora, em março. É. Teve em março, é. Eu participei. Alô, Jerônimo, Deus abençoe sempre, admiro o seu trabalho. Salve, porteirinha aqui, pessoal de Minas Gerais. É na Rádio aí. Independente, toca seu som aqui. Viu? Valeu, turma de Minas Gerais. Não tem uma história interessante de Minas Gerais. Quando estava no topo do sucesso, alguém de Minas Gerais ligava para aqui, querendo um show de Jerônimo. Aí a pessoa que atendia aqui, que eu não sei quem é, falou assim, o Jerônimo está com a agenda lotada até março do ano que vem. Puta que pariu. Mas eu tenho Beltrano, Cicrano, fulano, Cicrano. E vendia outro. É. E você não sabe quem era essa pessoa? Não sei quem é, não. Fiz até boy, tudo para descobrir. Não descobri. Ai, ai, Léo Dantas, todos nós artistas temos que agradecer a Jerônimo. Valeu, Jerônimo, muito obrigado. Valeu, Léo Dantas, estamos juntos aí. Minho, manda um abraço pra Moeda das Panelas. Alô, Moeda das Panelas, aquele forte abraço. Naí mandou aqui, Minho tomou gaia, foi, pergunta ele aí sobre o vídeo da ex dele. Tomou chip? Não, isso aí é coisa passada. Aí já. Agora a gente tem que fazer agora futuro. Daqui a pouquinho a gente vai conversar sobre esse assunto. Mas você tomou, você foi traído não, né? Você foi traído? Ah. Sim, foi, mas tá de boa. Você não sabe. Esse negócio eu não ligo, não. Você não tá querendo falar sobre o assunto? Daqui a pouco a gente fala, daqui a pouquinho. Gerônimo, senti que ele não tá querendo falar sobre o assunto. Daqui a pouco a gente conta tudo. O homem sentiu. Vem cá, qual é a pessoa que não foi traído? Qual é a pessoa que não foi traído? Eu nunca fui traído. Ei, Gerônimo, me conta aí. Eu nunca fui traído. Gerônimo vai contar aqui. Ó, Gerônimo vai contar aqui pra vocês aqui que tá assistindo aí. Rapaz, e aí? A traição é tão normal. Tá vendo vocês? Porque quando a criatura não pode, ela lhe trai com cabide. Cabide? Aí, tá vendo você? Como é que eu acabei de explicar isso? Ah, eu não sei explicar. Corno mesmo, corno, Minho, corno é que nem consórcio. É. Um dia você é contemplado, fique tranquilo. Tá vendo você? É isso um aí. Dia chega a sua vez. Falei falar a verdade, hoje em dia uma pessoa achar uma pessoa fiel tá difícil, né? Ninguém achar uma pessoa fiel, ninguém não acha, né? O que vale, sabe o que é? O que vale a pessoa respeitar uns aos outros. Jerônimo. Peraí, gato. Depois você... ele tava. Guto botou aqui, ó. Minho tava traindo a muda. Não, caralho, William Lima, grande Jerônimo, sou fã dessa lenda baiana. Valeu, William.
Pergunta a mim o que ele achou, não, eu já perguntei. Podcast massa com Jerônimo e mil, valeu, Yuri. Boa noite, bababá, bababá. Deixa eu presentear logo o pessoal aqui. Enquanto o Jerônimo vai falar o que significa paramana, cadê meu amor? Não, ela foi buscar ali um café pra mim. Foi pegar? Jerônimo, quando foi que Gal Costa apareceu na sua vida? Gal Costa, eu recebi um recado dela, né, e que ela ia gravar Edo Chum. E foi muito legal, sabe? E Gal Costa já era Gal Costa. Já. Assim como Maria Bethânia gravou duas músicas minhas, que é Salve as Folhas e Guerra no Mar. Peraí, mas vamos primeiro de Gal. Aí Gal mandou uma mensagem para mim e para Vevé, que ela ia gravar Edo Chum. Nessa época a gente estava morando no Rio. Então você foi pro Rio, você estava aqui tirando onda, eu não fui pro Rio? Não, mas repare só, eu falei aqui antes que todo mundo ia pro Rio. E a você gente, não foi? A gente chegava no verão, início do verão da Bahia, todo mundo migrava para cá. E aqui ficava, quando passava o verão, todo mundo voltava para o Rio de Janeiro, que era a vitrine nacional, sabe? Fez sucesso no Rio, fazia sucesso. Sim, aí Gal, no Brasil. Gal mandou mensagem para você, você estava aqui ou você estava no Rio? Eu estava no Rio, eu e Vevé, eu morava junto com o Vevé. Lá no... Liso ou já tinha um negocinho? Liso, a gente vivia de jingle, música de propaganda. Né? Eu fiz um jingle com o Vevé, que até hoje ele é sucesso e é polêmico. Qual é? Cante aí, por favor. Você se lembra de mim. Grande ACM. Eu nunca vi você tão só. Você sabe que música é essa, Mil? A daí eu não conheço, não. ACM, meu amor, quem gosta da Bahia quer. Essa é a música que a ACM fez quando ele foi candidato a governador do estado da Bahia. E ele era menino. Até hoje, essa música é a mais lembrada. É a mais lembrada. Por que esse enredo? E Neto você... Zola agora. Você lembra de mim? Porque fazer um jingle, você tem de me mandar o briefing. É, claro. Sabe? Então, eu e Vevé, a gente sabia que o senador naquela época foi presidente da Eletrobras. Isso. Fez, governo de Geiser. O governo dele de Geiser, né? Exatamente. Era regime militar na época. E o que foi? A Bahia foi o primeiro estado a ter como é o nome? Aquele fio. Como é que é? Essa fiação que fazem agora, que não é cobre, que usa na telefonia, entendeu? Daqui a pouco, quando vocês se lembrarem. Alguém manda aí no chat aí que eu falo aqui. Não, era aquele. Como é o nome da fiação? Enfim. Não, porque antigamente, para você falar, do Rio de Janeiro para a Bahia, era um problema. Entendeu? Era um problema. Fibra ótica não? Fibra ótica. Certo. A Bahia foi a primeira em ter fibra ótica. E isso a CM implantou. Isso no lá na Eletrobras. Ele também, como prefeito, ele pegou todos os projetos que existiam na prefeitura e realizou, como Vale do Bonocô. Que era prefeito nomeado. Nomeado, entendeu? Então, era militar, então não tinha eleição. Sim, mas uma coisa, eu sei, eu sou uma pessoa de esquerda, como ele também era, Antônio Carlos Magalhães, ele era comunista. Não fique pensando que ele era de direita, não. Que ele era comunista. Agora, do jeito dele, como ele fazia. Entendeu? Sim, aí ele librifou, foi ele que librifou? Não foi ele que librifou. O briefing veio da Propeg. Fernando Barros. Fernando Barros. Para quem não sabe, Propeg é a agência de propaganda. Tanto é que a música de campanha, Vevé tinha feito para a Sêmica, põe um cravo na lapela, que não tocou, sabe, não bateu. Aí Vevé disse, rapaz, a gente tem que fazer outra música.
eu falei, rapaz, vamos fazer um reggae, porque o reggae é universal. O reggae é um ritmo que toca todas as pessoas, de todos os níveis. É um reggae. E aí foi aí que a gente fez o reggae. Entendeu? Você recorda a letra desse livro? Sei, sei. Você quer que eu cante? Por favor. Você se lembra de mim? Eu nunca vi você tão só. Ó meu amor, ó meu xodó, minha Bahia. Repete, né? A segunda. Tá faltando um homem, doutor, que saiba governar. Com força e coragem, doutor, pra realizar. Ninguém fez o que cê fez e o povo consagrou. Bam, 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 bam. ACM, meu amor. Quem gosta da Bahia quer. Porra, essa música. Falar nisso, na campanha Bahia pra governador agora, o ACM Neto também usou essa música. Usou. Mas só que ele mudou o refrão, né? Ficou. É, porque. E matou a música. É. Porque ficou muito ruim esse refrão com o Neto. Olha, ali, velho. Nada sabe... contra Neto, mas é porque não, matou a melodia da música. Mas, você ficou sabendo disso ou não? Eu vi que eles mexeram. Mas não é Neto, a culpa não é Neto, é o marqueteiro. O marqueteiro é um diabo. Mas vem cá, Jerônimo, o marqueteiro não sabe botar um dó, um sol, um mi, um ré, não é? Não. Porque ele matou a melodia da música. ACM Neto. Matou a música ali, pô. O cara perguntou, você quer ser marqueteiro? Seria agora... Passe pra Jerônimo, velho. Não, eu tô querendo fazer aqui pra Neto, você fez essa música aí. Você consegue fazer uma coisa pra Neto? Você precisa saber. Por que você matar a música quando matou, eu pô? E Vevé, a gente colocou a CM Meu Amor, foi uma polêmica, rapaz. Por quê? Né? Porque a CM Meu Amor é uma coisa de viado. O original falou na época? Ele não, falou. Ele não falou, não. Ele não disse nada. Ele perguntou assim, cadê a música dos meninos? Eu e Vevé. Aí a gente tocou a ACM Meu Amor, já preocupado, porque do outro lado, né, o outro lado, não estavam gostando muito do Meu Amor, porque o Meu Amor, né, que porra, um homem, Meu Amor, tá, essa coisa toda. Aí é que ele não gostou, ele gostou pra caramba. Abraçou o Vevé e ele era dramático, a ACM era dramático. Abraçou com força mesmo assim. Vocês são isso e aquilo. Que legal. Ganhei um amigo e milhões de inimigos, bicho. Era foda mesmo essa época, era Bahia. Porra, nem fala. E ele ganhou, a candidatura não fez seleção, ele ganhou. Ele ganhou. Foi governador. Ele ganhou e utilizou a música. A vida toda. A vida ele toda. Ele foi candidato para senador, a música era essa. É. Toda vez que ele tinha uma candidatura para qualquer campanha no Brasil. No Brasil, não sei se eu conheço, foi aqui, mas ele sempre usou essa música. Essa música marcou a história política dele, velho. Sim, aí só voltando lá a Pizzaria Colombo, Rio de Janeiro. Sim. É, você recebeu esse comunicado que Gal iria gravar a sua música. Sim. É, eu e Vevé. Você falou, né? Agora eu fico rico. Rapaz, já estava começando a só sobrar isso, não rolava. Não ralava tanto advance assim naquela época. Mas ia dar uma moedinha, ia dar um negócio. Não, melhorou. Pra quem não sabe, advance é o dinheiro da gravadura. Uma antecipação. Pra quem não sabe, advance é um dinheiro da gravadura. Não é nem gravadura, é editora. É a editora. Né? E aí esse processo criativo de Gal com a música... Ela participou vocês ou você já viu ela no rádio? Já vi ela no rádio. A gente nem foi ver no estúdio, né? Entendeu? Porque não, ela me conhecia a Vevé, mas não tínhamos intimidade, entendeu? Mas ali chancelou você como um grande compositor do Brasil naquele momento ali. Sim. Que ela gravou você. Depois, Elba Ramalho também gravou, da virada do Quantos artistas gravou essa música no final de tudo? Ah, quem tem isso é a Vevé, eu não tenho. Mas chegou a mais de 20? Chegou, né? Não, mas por aí. Por aí, né? Por aí. Mas como eu estava falando com você aqui, nesse momento que Gal chancelou você, uhum. Quem foi, assim, que você recorda, um grande expoente, né, da música brasileira que lhe procurou depois? Rapaz, eu quero uma música sua. Sérgio Mendes. Puta que pariu. Sérgio Mendes queria gravar Edo Xum. Mas a editora cagou no pau. Você tá entendendo? Pediu milhões.
pediu milhões. Eu nem sei quanto foi o valor. Nós fomos na casa de Sérgio Mendes, eu e Vevé. Sérgio Mendes gostou pra caramba, rapaz. E no auge de Sérgio Mendes. Tanto é que a editora, eu tenho uma raiva dela, né? Intersong, que hoje virou o Warner. Logo depois, um tempo depois de mim, Sérgio Mendes gravou com Carlinhos Brown, né? E com arranjo de Alfredo Moura, né? Que teve mais acesso. Eu e Vevé, a gente ficou por causa dessa editora. Eu ainda disse, rapaz, eu não quero receber nada. Se cair na mão de Sérgio Mendes, é doido. É mundo. É mundo, rapaz. Vai cair no mundo. É. Entendeu? Mas... Meu amor, traga aí as garrafas da Paramana aí. Paramana. Traga aí. Paramana, que é vizinho lá de onde você nasceu. Ô, Gerônimo, você me deu uma aula do que significa Paramana. Explica a palavra aí o que significa Paramana. Paramana em Tupi-Guarani chama-se chuva de mar. Porque se você observar, na Paramana, de tarde, quando cai a viração, sopra aquele vento nordeste forte e você sente os pingos de água. Rapaz, a gente ia montar um evento no São João do ano passado, lá em Paramana, e a gente desistiu por conta dessa do vento do palco. A gente precisa ter a proteção para montar a área de backstage ali. E uma ventania que a gente, rapaz, se deixar aqui montado, quando a gente vem fazer o evento, não tem palco, não tem teto. E a gente recuou por conta desse vento nordeste lá. Nordeste lá é duro mesmo. Ô, Minho, você gosta mais de cachaça, de vodka ou de gin? Ele gosta de cerveja, que eu sei, que eu assisti ele. Rapaz, eu bebo mais cerveja, né? Não, peraí. Eu não perguntei cerveja. Você gosta mais de cachaça, de vodka ou de gin? Não. Dessas três, eu gosto mais de qual? Só falta o vinho, eu gosto de da vodkazinha. Da vodkazinha? É. Então pronto. Aqui tem vodka, tem gin, e eu fui ver agora se tem uma cachaça, que eu não sei se tem, que a menina foi lá olhar. Aqui é o seguinte, Miau, explica aí o que é cada um aqui. É, a distribuidora, a Paramana, ela se inspira na Baía de Todos os Santos, e especialmente na Ilha dos Frades. Então a gente tem a vodka Santos Bay, que é a tradução de Baía de Todos os Santos em inglês. E aí você tem aqui a vodka saborizada de pêssego com laranja, a de maçã verde, a vodka saborizada também, e a de melancia com hortelã. Olha, Gerardo, que garrafa bonita, com a igreja de Loreto. Isso aqui é cachaça, Gerardo. Cachaça. É lindo, lindo. É amburana, amburana, cachaça amburana, umburana. Cachaça tradicional. Amburana é uma madeira. Isso, entendeu? Isso. Ela é envelhecida na madeira de amburana. Isso. E aqui é mais industrializada, que é a Maria Guarda, que é uma referência à igrejinha. E aqui é a Igreja de Loreto, e aí utilizou a Ilha de Maria Guarda com a Igreja de Loreto. E a gente tem um gin, que foi da onde tudo começou, o gin Paramana, que é o gin de limão siciliano. Bonita, viu? Bonita, bonita. Muito bonita. A nossa tradicional e o Weasley. Temos que fazer um jingle, né? Tá vendo? Colecionar. Atenção, fazer. Atenção, tá Gustavo Stolze. Tá vendo? Por favor, contratar aí. Contratar nosso... fazer um jingle da Paramana. É. Né? E Paramana. A nossa patrocinadora Master, nosso parceiro. É. Além deles, a gente tem... O Espeto Baiano lá de da Vila dos Namorados. Um abraço pra Daniel Dumas. Boteco. Bota aqui a marca do Espeto Baiano aqui, Paulinho. O Paulinho fica olhando aí. Espeto Baiano Prime. Mandar um abraço pro meu parceiro lá, Daniel. Alô, galera do Espeto Baiano aí, Prime, viu? Aquele forte abraço, de Manda Rocha aí, ó. Bahia, aí, e a galera tá vendo a Paramana. E a galera tá vendo a Paramana também, viu? Aquele forte abraço. Em breve estamos aí, viu? Um show do Minho. Do Minho da Rocha, é o cara. E Boteco do Caranguejo, bota aí a marca, Palinho. Que foi nosso primeiro patrocinador, que tá aqui servindo essas delícias aí. Boteco do Caranguejo, um abraço pro Ângelo Davi, nosso parceiro aí, que foi Paulo nosso Leite. Primeiro que colocou a gente aqui. Sim, então escolha aqui uma garrafa de vocês aqui, escolhe uma, você escolhe primeiro uma. O nosso grande mestre. Eu vou logo no dry gin, porque eu gostei muito. Qual desse aqui? O tradicional ou limão? Que é tradicional aqui, aí, ó. E você, Minho, quer qual? Esse é o gin, viu? É. Aí o gin aí. Você quer qual? Quer a cachaça, quer a vodka, quer o gin, você quer qual? É a vodka mesmo. Qual desse aqui que você quer? Ali é sabor. Pêssego com laranja.
É, maçã verde, verde e melancia. Melancia, essa aqui é delícia. Toma melancia, é. Melancia? É. É docinha essa aqui, toma é sua. É. Doce aí, ó. Minho, me diga uma coisa, você tá rico? Eu tô rico? Ah. Eu não, tô de boa, sossegado. Vem cá, Minho, conte uma história pra gente aí da época que você era borracheiro. Tem alguma história engraçada de algum cliente que chegou lá, alguma coisa engraçada, você pode contar? Que se encantou com sua beleza também, pode tem, contar. Tem, eu achei, tem. Diga aí. Não que chegava lá o cliente lá, eu começava, mandava cantar a música, eu cantava. Aí começava a gravar. Porque eu cantava mais a música de Pablo, de Tairão de Cigano, Silvano Sarli, entendeu? Todo mundo te mandasse cantar quando chegava lá? Eu mandava, velho. Quer dizer, o cara furava o pneu de propósito pra ver você cantando, é isso? Cantava lá e filmava, velho. Isso aí o senhor foi gostando. O cara furava o pneu, vou furar o pneu ali pra mim. Não, porra, eu tô falando de gente que não sabia que você cantava, não era disso, pô. Alguma resenha de você trabalhando lá na borracharia? É alguma coisa engraçada que aconteceu alguma vez, não, pra contar, você lembra de alguma coisa, não? Tinha, tinha. É, o senhor ficava resenhando lá. Chamava de namorador. Pô, esse cara é um namorador, mano. Esse cara é engraçado, não. Começava porque você sempre foi bonito assim, né? Sim. É, Bonitex, é. Depois que você comecei a usar Bonitex, aí agora mudou, tá vendo? Bonitex, é. E você sempre tomou uma cerveja Cristal? Eu tomava. Ou você foi de resenha pra tomar? Não, eu bebia mais era Itaipava. Porque você fazia resenha Skol, com a Cristal. É, aí foi com a Cristal, entendeu? Que eu fiz a resenha. Mas você gostava da Cristal ou você pegou só pra fazer a resenha? Não, a Cristal eu gosto. Você gosta? Gosto. E a Cristal nunca falou, pô, Cristal, vou botar um dinheirinho pra você aí, pra você poder falar da Cristal, não? Até hoje aí. Não chegou ninguém? Não chegou ninguém, né? Cadê? Vamos dar assessoria pra ela mandar um e-mail? Olha, cadê, rapaz? Pode falar só da Cristal. Ela vai mandar um e-mail pra lá, hein, assessoria? E você, mas tá de... você trabalhava mesmo? Eu tô achando que você é meio preguiçoso, velho. Não, você não. Você tava cara de preguiçoso da porra. Não. Você trabalhava mesmo essa borracharia ou ficava só fazendo vídeo? Eu trabalhava mesmo. Ah, pra saber que tem ninguém que trabalhou com essa borracharia, não? Pra saber se ele trabalhava mesmo. Trabalhava porque mesmo. Porque trabalhar de borracheiro, meu irmão, é um pau da porra. Não, ah, véio. É, correria. É. Não é não, velho? É. Dia todo tirando aquele pneu, botando o pneu. Dia todo, né não? Puta que pariu, velho. O homem trabalhava mesmo. Pegava que hora? Começava que hora lá? Eu começava às 7 horas. Meio dia você parava, né? Cansava, né? Meio dia parava, velho. Trabalha com uma porra. Jerônimo, e o passo? Você é um trabalhador da porra. E o fim de semana? Meio dia ele cansou, descansar. A gente vai fazer agora no dia 30, né? Toda terça. É, aquele foi um projeto que eu comecei sozinho. Eu, 10 anos eu banquei. 10 anos você bancou? 10 anos eu banquei. Caralho, rapaz. Né? E era de grátis, porque é o seguinte, eu ensaiava com a minha banda uma vez por semana. E quando eu vi o enfraquecimento do Axé Music, eu comecei a ensaiar fazendo ensaio público. E eu abria também do meu apresentação, convidado, gente que era famosa, gente que não era. Né? E aí a coisa começou... Meio que uma jam. É, tipo uma jam. E aí começou o crescimento. É, quando... Por que lá? Que foi uma tacada de mestre ali. É porque, primeiro, aquele lugar é internacional. Né? Para quem não sabe, ali foi onde foi filmado o filme Pagador de Promessas. Sim, claro. De um produtor baiano. Mas o primeiro Pagador de Promessas, né? Aquele lá... É, primeiro filme, né? Primeiro e filme, depois teve outros filmes. Com Leonardo Villar. É, tem tempo pra porra. Porra. É aquele cara como é Zé Maia, não? Que era o cara que fazia o ator principal? Não, era Leonardo Villar. É? Leonardo. Acho que era Villar. Zé Maia, que também teve um. Não, Zé Maia é recente. Né? Sim, então ali era um lugar. Mas a sacada sua foi fantástica. Ali. E aí, como. Era um lugar que não estava sendo utilizado, não se usava para nada. Eu comecei a fazer os ensaios ali no chão, eu puxava do meu escritório, que é ali em frente, para fazer a eletrificação. Fui colocando algumas caixas de som, aí foi melhorando. Quando começou o sucesso, ficar entupido, era uma rua que, quando era terça-feira, vinha caminhão de bebida para fornecer
Para os ambulantes. Os ambulantes, para os bares, os restaurantes dali da Ladeira. Saiu de você e ficou um negócio da cidade, da sua mão. É isso aí, saiu da minha mão e virou uma coisa da cidade, que eu acho legal, entendeu? É, ter aquela coisa ali. E o que acontecia? No meu tempo, o vagabundo nunca gostou do meu som. Mas quando começou a lotar de gente, aí... Ó o mic, só cara, puxa um pouquinho. Desculpe aí, meu velho. Diretor, bom sacana. É isso aí. É quando começaram os profissionais da noite começarem a atacar os turistas, as pessoas que iam para lá, aquilo começou a me preocupar, porque eu era o responsável. Qualquer coisa que acontecesse ali, meu nome ia ser a estampa. Então, eu aí acabei desistindo e comecei a fazer show nas praças que tem lá no Pelourinho. Né? Comecei a fazer e ficou parado. E também teve uma época que ficou desordem, o povo fazendo xixi no meio da rua, não foi? Teve e, puxa, tinha umas pessoas que ficavam retadas. Mas o que é que eu posso fazer? Entendeu? Chegamos a conseguir... Pela prefeitura. Banheiros químicos, mas ninguém não ia no banheiro químico. Entendeu? Preferia mijar do lado de fora do banheiro químico do que entrar no banheiro químico e tragar aquela. O problema é esse. É pessoal, pesado. Entra no banheiro químico e traga bosta, mijo, tudo. Entendeu? Porque na Bahia isso é natural. Né? Neguinho traga mesmo. Esse Jerônimo é uma sacana. Traga. Sim, aí você, porque ali eu lembro que, não sei, antes da pandemia um pouco, a terça-feira era um negócio e virou negócio de bacana. Porque o governo era Wagner, o governo não estava preocupado com nenhum entretenimento nessa época, não acontecia nada no Pelourinho. Mas acontecia comigo. Terça-feira, todo mundo ia para lá, porque não tinha nada no Pelourinho, não acontecia nada. Aí agora, graças a Deus, tomaram juízo, começou a desenvolver as coisas. Hoje... Tem um cara fantástico lá da prefeitura, que é GG Magalhães, que está... Gente fina! Gente fina. Está na unha. Na verdade, eu conheço ele, entendeu? Mas... Nunca a minha produção nunca foi até ele para nada. É, tem uma pessoa que nos representa, mas ele esteve várias vezes lá no show. E é bem provável dessa terça-feira. Eu vou com o GG lá terça-feira que vem. Vá, que você vai gostar pra caramba. Ô, Jerônimo, o fato de você ter feito o jingle da semi-original, quando mudou o governo, saiu do carlismo para o PT aqui na Bahia, você sentiu alguma coisa, alguma perseguição? Não, graças a Deus, porque primeiro, eles nunca me chamaram para fazer um jingle deles. Se chamasse, eu faria de boa também. Eu sou um profissional, velho. Claro. Eu sou um profissional e outra coisa, eles perderam. Perderam. Mas você não sentiu se teve nenhuma perseguição, alguma coisa assim? Não. Porque... Eu, como disse, eu sou um alvo fácil. Eu não posso fazer nada escondido que alguém diz, Jerônimo está fazendo alguma coisa. E você então... falou agora aí que você estava prevendo já o enfraquecimento do axé. Que o axé estava... Não, olha, o axé é sucesso fora da Bahia, velho. Qualquer lugar que se toca axé é sucesso. Não é à toa que meus colegas como Bel... E por que em Salvador não consegue virar, rapaz? Se a música é daqui. Porque eu gostaria muito de perguntar se é da quem? A Gregória de Matos. Que ele diz, o cara que dizia Bahia, que é a mãe... A madrasta, né? A mãe é a mãe dos estrangeiros e madrasta de seus filhos. Não, você vê, você falou aí de Bel Marques. Bel Marques é um dos maiores artistas do axé music. É o cara que carrega multidão no carnaval. Com certeza. Mas ele também tem dificuldade de fazer show em Salvador e virar. Pois é. Negócio de louco isso, né? Se Ivete Sangalo não tivesse o público dela, que é LGBT, QI+, lá que vai encher em qualquer lugar, ela também teria dificuldade de encher show aqui, como já teve no passado. É impressionante isso, velho. Agora, quando sai de Salvador, pronto, explode. É, eu acho que é o reflexo da ingratidão, você está entendendo? É o reflexo da ingratidão, porque eu gosto muito do meu público. Sabe, eu fiquei uma temporada no Teatro Módulo, fazendo um show meu
se chamava É Muita Onda. Então, era música e papo, entendeu? Eu contava a história das músicas. Né? E isso foi legal, eu tive um público. Andrezão fez um projeto desse fantástico, que foi a música falada também no teatro. É, ele nunca me chamou, aquele banana. Meu amigo, adoro Andrezão, ele. Vamos... Cria juízo, velho. Vamos fazer uma edição nova aí, porque parou também, né? Hein? Ele, Fernando Guerreiro, sei. E agora, Companhia Limitada. Agora, por Andrezão, eu já fiz já alguns shows. Naquela, como é o nome daquela praça, Márcia? Na Pituba. Nossa Senhora da Luz, não? Ana Lúcia, Ana Lúcia. Ana Lúcia, toda vez sempre... Que tem um projeto lindo lá de Lara Kertz. Ele está por trás disso. Como é o nome daquele projeto? Boa Projeto Praça, Boa Praça. Boa Praça, e toda vez que a gente lá, vai lá, é um público maravilhoso, rapaz, as pessoas gostam. Lara, Saulinho, uma turma bacana. É, muito legal, eu acho que o Andrezão é esse cara aí, entendeu? Toca violão pra caramba, canta. Agora tá escondido, mas mostre sua cara, homem. Pô, o pessoal tá dizendo aqui que a muda tá grávida. É seu filho? Não, não. Não é não? Não, não. Tu não tem nada a dizer sobre isso? Não, tenho nada a ver. Olha, GG já mandou mensagem aqui confirmando. Confirmando. Terça-feira que vem lá dia no parque. Dia 30, dia 30. Isso, GG Magalhães. Um beijo, GG. Um abraço, GG, o presidente do Na Jacupa. Na última terça. É a última terça. Pronto, será presidente lá. Do Jacupa. Nosso jacuipense, GG Magalhães. Presidente de honra, é verdade. Deixa eu ver aqui. Tive a sorte de acompanhar Jerônimo, Luiz Caldas, Sara Jane, Márcia Freire, Ademar Futacô, qualidade musical, maravilhosos arranjos lindos. Agora as músicas são todas duas notas. Humberto Senna. Não, depende, né? Tem a terceira nota. Tem swing, nota, né, irmão? Tem a terceira nota que resolve. E a bala, né? Eu sou a favor sempre da base. Base swing. Claro. Às vezes bota muito pra quê? Isso pra quê? Não. Se bota muita nota, é muita onda. Música e merda é uma coisa muito parecida. Se você mexer muito. Vai feder. Ela vai feder. Pois é, boa, garoto. Entendeu? Ô, Mion, não tá errado, Mion, não tá certo. Você tem mais algum sucesso que pode mostrar aqui pra Jerônimo, pra gente? Mais um sucesso seu aí que ainda não explodiu, mas que em breve vai explodir no Brasil inteiro? Tem coisa nova. Cante aí pra gente. Pronto. Chegou o verão, eu quero você novinha. Chegou o verão, eu quero você novinha. Porque eu sou minho e você é minha. Porque eu sou minho e você é minha. E Cabo Sul não vai ficar sozinha. Em Salvador não vai ficar sozinha. Em Barra Grande não vai ficar sozinha. Itaparica não vai ficar sozinha não. Porque eu sou minho. E você é minha, porque eu sou minho. E você é minha. Pai, velho, que é isso, minha. Minha. Ô, Minho. Minho, você se inspira em quê pra fazer uma coisa tão maravilhosa assim? É. Essa música é... Deixa eu mijar. Vá, filha da puta, vá. Ô, velho. Ô, Minho. Qual a sua inspiração pra você compor essa coisa tão maravilhosa assim, você... Mas não foi eu que compôs essa música, não. Essa música não é sua, não? Não, é minha. É minha, entendeu? Mas quem fez pra mim foi um compositor, que o nome dele é Júnior Quebradeira. Você é o intérprete. A música é sua, não é, pô? É minha, é minha. Não, ele é o intérprete da música. É isso. O compositor... Não é sua, pô? O compositor é Júnior Quebradeira. Ô, Mil Quebradeira, e na micareta de feira, a gente vai lhe ver aonde... Você vai estar no trio do Thiago Aquino? No bloco da loja, não. Vai, sim. Você já foi convidado pro Thiago Aquino? Já. O Thiago Aquino é meu padrinho. É ele e Duaz. Sim, você vai fazer a canja lá? Vai dar a canja? Oi? Vai dar a canja lá com o Thiago Aquino? Vai. Tem Bruno também, Magnata também. Não, rapaz, calma. Na micareta, você vai no bloco da loja? Vou, sim. É quinta-feira, 20 horas? É quinta. Aí depois vai no Bel, vai do Mel Marques. Mel Marques, a gente vai ver aí. Só fazer o convite que a gente vai na hora. Convidando, né? Convidando a gente vai, né? Não é? Agora eu gostei muito da sua música, velho. Pronto. Ó. Você é minha e eu sou minho. É isso. Tem até clipe, bom. Tem clipe também dela também. Tem clipe? Tem. E tá onde esse clipe? Tá lá, no... Ô, Minho. Estragando, tá tudo lá. Você tá com seus assessores aqui, certo? Isso. O seu empresário já mandou até uma mensagem no chat aí. Pronto. Hoje... Feira de Santana, ela lhe reconhece como um artista da terra, lhe valoriza.
Ou você tem ainda algo a reclamar de valorização? Você está feliz com sua cidade lá? Eu estou feliz lá no, na cidade. Lá todo mundo gosta. Onde o homem vai, os fãs ficam tudo assim, tirando foto, fazendo vídeo. Entendeu? E o tchau pra toda a vida. Feira de Santana é uma feira maravilhosa, né? Entendeu? Tem também aqui Salvador também, que é uma cidade também maravilhosa também, Salvador também, né? Salvador, Bahia. Todo mundo aqui tá de parabéns. Quando vai no seu Instagram lá, que vai naquele perfil lá, clica no seu perfil e tem lá o analítico. Aí tem lá seguidores do Brasil inteiro. Onde é que você tem mais seguidores? É aqui em Salvador, em Feira? Em Salvador, é. Salvador você é mais estourado? Em Salvador, é. É... Tinha alguém que me mandou uma pergunta aqui, fazer, esqueci. Pergunte a mim se Sacra é empresário dele musical. Tá mandando pergunta aqui, ó. Não, Sacra não. Sacra não quis pegar você, não? Porque ele achou que você não tava ainda preparado pra... É, Sacramento tá de boa. Ele não achou que você tava preparado pro sucesso? Não, ele achou, ele gostou. Ele gostou? Gostou. Mas não quis empresariar. Oi? Não quis empresariar. Não, porque ele já viu que já tinha empresário já, né? Ah, que você já tem empresário. É isso. Ah, pô, tem. O cara botou aqui, ó. Pergunte a mim se Sacra não quis empresariar ele. Não, já tem empresário já. Ah, pô, é porque ele já tem empresário, pô. Sacra, entendeu? Não pode pegar ele assim, não é? É, sabe, né? Sabe, você tá achando que é merda voando, boiando no mar? Tá vendo você? Pra pegar assim, não, tá vendo você? Isso aí, ó, tem que ver, é. Gero. Mas Sacra ali é um cara gente boa ali. Sacra, adulto, gente boa. Você fez Lambada Delícia. Sim. E esse ano tivemos a música do carnaval macetando, certo? Uhum. É, qual a avaliação, ou eu não quero botar essa palavra comparação, mas agora não está vindo outra palavra, certo? Mas assim, são músicas de carnaval. Lambada Delícia é uma música de carnaval e Macetando é uma música de carnaval. Você acha que essa questão do compositor, você ia pegar muito ao cotidiano para compor as músicas, por exemplo, a Lambada Delícia é tocada até hoje. Não sei se Macetando, daqui a 10 anos, ela está no repertório dos artistas. O ano passado ela não toca mais. Esse ano agora que vem, carnaval, ela já não toca mais. Vai ter uma outra Macetando para substituir. Porque um cientista, que eu não me lembro o nome dele, diz que no futuro a música vai fazer sucesso em 15 minutos. Passou de 15 minutos, outra música já estará fazendo sucesso. No futuro não, já sim. Mas não, isso aqui já foi pauta algumas vezes. É. E eu acho o seguinte, na época que você estava na efervescência ali da sua música, a gente precisava de ter momentos para escutar música. Sim. Porque você tinha que ter um LP, você tinha que ter um toca-disco. Um toca-disco, Você tinha que ter uma fita para botar no carro. Hoje em dia a música e os artistas estão lançando singles. Porque a música ela é consumida muito mais rápido e de maneira... Você escuta uma música 10 vezes por dia, no carro, lavando, tomando banho, escovando o dente. A música está presente para você a qualquer momento, a toda hora ela está super disponível. Uhum. Então isso faz com que também você extrapole a questão de você ter momentos para música. Não tem mais isso. Qualquer momento é momento para escutar música. Então, mas a gente já conversou também sobre isso aqui. Algumas vezes, exatamente. E eu acredito também, eu acho que, por exemplo, não tem mais a música eterna. Eu sei, não tem... Como a música que você fez ali do Chico, que é a vida toda, não tem mais, acabou. Existem hoje duas coisas da música, música popular brasileira e música pra pular brasileira. Perfeito. Entendeu? A música pra pular brasileira é aquela música que você já está esperando, entendeu? Que quando começar, você está jogando o corpo. Tem músicas que, além das minhas, por exemplo, se Bel chega e fala assim, ó, e diga que valeu! Povo sai. Tem mais de 30 anos essa música. Valeu demais, entendeu? Então, tem músicas que são. Mas realmente... tem músicas que tem mais de 30 anos. E vai cantar e vai tocar aí durante mais 40, 50 anos. Mas hoje em dia, música nova, não tem música mais de 2 anos, 1 ano. O cara lançou uma música aqui hoje, aqui 3 meses, você não lembra mais, não toca mais. Não, eu sei. A música que Léo Santana. Ganhou o carnaval há 12 anos atrás, você nem lembra qual era? Zona de Perigo. Esse ano. E ninguém canta mais, pô. Esse ano, a música Macetando foi a música que teve destaque. Porque houve épocas aqui na Bahia que você sabia identificar quem era o bloco e quem era a música.
Sabe? Cheiro de amor tinha muito isso, tinha, tinha característica própria. Você, o cheiro de amor, o camaleão, cada um tinha sua música. Hoje não tem, velho. Então, e pior ainda, aqui as rádios, elas não executam. Mas hoje... Mas ninguém ouve mais rádio, não? Hoje, A rádio não estoura mais música, não. A rádio hoje, a rádio ela virou um complemento. Não, ela é um complemento, sempre foi. Agora, só que ela voltou... Mas a rádio estourava a música antes. Ela, eu sei, mas só que a rádio da Bahia voltou à província. Ele, sabe? Eles só tocam o que vem de lá do sul. Sabe? E aqui tem tantas músicas, tantos compositores. Mas, Jerônimo, rádio tanto nunca artista, mais estourando música, mas não acabou. Né? Por exemplo, eu nunca mais ouvi a Ivete. Só vi a Ivete cantando macetando no período de carnaval. E pronto, e daqui ano que vem ela lança outra e ninguém vai cantar mais macetando, acabou. É. É assim, a música hoje em dia está descartável. Eu sei. Você usa 3 meses e depois parou. É o chamado tiro curto. Não, por exemplo, eu fiz a música do carnaval também, entendeu? Não tive dinheiro para dar na época para neguinho jogar pelo menos ela para tocar, entendeu? Qual era a música, Jerônimo? O nome da música é Junte-se a Nós. É simples, leleleô, uma só voz na multidão, o amor entre nós, e vá lá ver como é ser feliz, amar com você. A música só era isso. Entendeu? Quando que ano foi isso? O ano passado. Né? Música nova tem mais beleza, poética, jamais serão atemporais, Jeffrey. É verdade. Músicas atuais são comerciais e temporárias. Sempre, professor sempre José foi. Dias. Eu acho que o advento da tecnologia também traz isso, né? Hoje em dia, com o TikTok, tudo dancinha. Então, se você não fizer uma dancinha, eu fudeu. Mesmo, pra lhe falar a verdade mesmo, eu gosto mais da música mais antiga que essas músicas novas. Às vezes o cara faz uma música nova, pá, aí vai e some. É por isso que esses cantores aí, ó, Devinho Novaes, você vê Devinho Novaes aí, ó. Devinho Novaes tá um tempo sumido. Ele voltou de novo com as músicas tudo. Ele tudo tava antigo. Lá no Pablo, viu? Foi, tava, com as músicas antigas, e você vê que as músicas antigas de Devinho Novaes, até hoje os povos escutam, pá. Porque os povos tá acostumado com música nova, mas sabendo que as antigas é o que bate mais. As novas. Pablo mesmo, você vê que Pablo mesmo, pô, gosta mais das músicas mais de Pablo, mais antigas, porque dessa nova. As músicas. É as músicas antigas que vai um artista que eu acho, o artista que eu acho que contempla bem esses dias, os dias atuais é o Zé Felipe, que é o marido da Virgínia. Virgínia é a maior influenciadora do país. Ele lança uma música, ela dança, a música faz sucesso, depois de um mês você não lembra mais qual é a música. Acabou. Aí some. Some? Mas fez sucesso. Porque dançou no TikTok, apareceu lá com 60 milhões de visualizações, que a menina é um poder da porra mesmo de visualização, ela é barril, não tem o que falar. E depois de um mês você não sabe qual é a música, acabou. Some. Sumiu, acabou a música. Então eu acho que hoje em dia, com o advento da tecnologia, TikTok, Instagram, blá blá blá, blá a música tá assim, velho. E não vai ter mais música pra ficar a vida toda. Ainda pega os influencers, né? Gravadora é uma coisa que nem mais existe. Qualquer um pode ter uma gravadora agora. Agora é agregadora, né? É agregadora. É, e hoje em dia, entendeu? Você não faz mais DVD também, parou. Não tem mais DVD. Hoje em dia você faz um... Não, DVD... Eu tava na gravação de Thiago Aquino lá na Guarajuba. Desde o início que DVD é o afundamento do artista. Porque ele faz um DVD e o segundo... E o terceiro? Vai ser como? Entendeu? Ou foi o que alguns artistas fizeram aqui? Botaram bailarinas, gente dançando, fazendo coreografia. Mas DVD foi a maior derrocada. Até eu tenho 2 DVDs. Um que eu gravei na escadaria e outro que eu gravei no Teatro Castro Alves. No programa que você dá R$2. Sim. Do Teatro Castro Alves. Só nota é um show. Isso. Então, aliás, o programa massa do governo nessa época, é. Esse Sonota Show era muito bom esse programa. Era, parou, não legal. Foi? Só mesmo esse programa, não foi? É, porque você juntava as notas fiscais e trocava por ingresso de show. Por ingresso. E o governo pagava o artista. Pagava o artista. Isso era muito bacana isso aí. É. Fomentava, girava, mas parou e até voltava. E até o boi ia voltar isso aí. Seria então interessante para os governos entenderem que cultura gera um dinheiro da zorra. É necessário ter. Sabe o quê? A Secretaria do Carnaval.
não existe uma secretaria do carnaval, sabe por quê? Porque passou o carnaval, o neguinho não está mais pensando em nada. Fala em carnaval, você tocou bem carnaval? Quando chega no meio, rapaz, eu toquei, mas não toquei bem, toquei. Você, foi, você tocou aqui em Salvador em vários dias? Eu toquei quase todos os dias, não foi, Marcelo? Ah, então tocou bem, tocou bem. Agora, não toquei bem, não. Imagine, me botaram num palco. Ah, não, mas todo mundo chega aqui e reclama disso. Aí Isaac liga pra gente. Isaac, pô, Thiago, peraí, são 1.500 artistas. Não é possível. Aí começa a confusão. É por isso que aí tem... Aí depois ele vem com a gente. Ô, Thiago, você tá dizendo de novo lá que é eu botei. Porque... Eu botei Armandinho, eu botei Jair, eu botei todo mundo. Pois é. A gente tocou 2 minutos, a gente ficou 1 hora e meia aguardando 2 minutos para tocar. Por quê? Explique isso, essa conta aí não porque, fecha. Porque, deixa de lhe dizer, ali na entrada do Campo Grande fizeram um palco, foi. Que é para quando não vier demorasse o trio, a gente tocava para o público. É. Resultado. Vinha um trio elétrico, entrava e a gente ficava parado. Quando o trio elétrico saía, vinha outro, entendeu? Na minha hora mesmo, chegou o trio elétrico de Igor Canário. Primeiro, ele já começou pagando, né? Ah, falando do prefeito, confusão grande. Puxa, eu acho isso deselegante, porque quando você é contratado pela prefeitura, você tem que falar, no mínimo, você tem que agradecer. Eu acho que isso é da obrigação de qualquer artista, entendeu? Quem paga a conta. Quem paga a conta. Então, quer dizer, isso também é a experiência dele, ele sabe o que ele está dizendo. Quer dizer, depois dele pagar, ele aí cantou uma música e no meio da música ele para e fala. Aí ficou mais de 1 hora e meia lá. A gente esperou, aí tocamos 2 minutos. 2 minutos cravados mesmo, vamos embora. Quer dizer, eu penso, Deus é por isso que eu digo, tem de ter secretaria de carnaval, porque vai dizer assim, vem cá, Jerônimo, aí Armandinho, aí sabe quem são essas pessoas. O que elas fizeram, o que elas representam, para se puder pensar melhor no show que você vai fazer. Eu não quero um trio elétrico, não. Eu quero tocar em algum lugar. Entendeu? Agora, saber aonde é que eu vou tocar. Me jogaram no campo, no Coreto 2 de Julho, não foi? Coreto 2 de Julho. Pela primeira vez fizeram aquilo ali e não deu público. Porque ninguém sabia. Não, mas aí no outro ano vai, pega. O importante é estar trabalhando. Pior é quando esquece, aí que é pior. O importante é estar trabalhando. Algumas pessoas ligam hoje Jal a você. Acha que Jal tem muito da sua essência. Você concorda ou não? Acho que não tem nada a ver. Jal comigo? Jal Peri. Jal Peri, eu gosto muito dele. Ele tem uma característica, a voz dele é uma voz ímpar. Você não pode comparar a voz dele com nenhum. É ele mesmo. Assim como a minha voz, entendeu? Eu me sinto lisonjeado quando a pessoa me compara com Jal, porque... Não, compara ele com você. Ele comigo? É. Ah, eu não sei. Eu admiro ele. E sei que ele tem um trabalho ímpar, sabe? É muito característico, falam disso, que você, a vida toda, criou sua característica, seu trabalho. A mesma coisa, por exemplo... E ele também. Eu jamais vou cantar um pagode, não que eu não goste. Mas é estranho para quem gosta e estranho para quem conhece o meu trabalho. Você estava essa semana no 24º... Metrópole. Ano da Metrópole, tava. Você falou um pouco do samba, do pagode, sim. Eu vi algum recorte. Eu disse, eu sou um mestiço, eu posso fazer samba. Eu não sinto dificuldade em fazer samba, entendeu? Mas eu jamais vou ficar... por exemplo, eu quero fazer o sucesso, eu não quero correr atrás dele. Correr atrás de sucesso, tem uma música que está fazendo sucesso, aí eu vou pegar e falar, vou fazer uma música um pouco... parecida com aquela que está fazendo sucesso. Eu não faço isso, entendeu? Eu não me sinto bem, né? E outra coisa, quando eu gosto da música, eu canto ela, eu canto. Quando eu não gosto, eu não canto, porque eu... E você acha que essa música de Minho aí pode fazer sucesso? Eu sou Minho, como é? Repita o refrão aí. Eu sou Repita o refrão aí. Você vai dar a sua decisão verídica aí, quando ele cantar o refrão. Eu sempre digo...
quem tem sucesso tem razão. Então, a razão está em mim. Não, mas você acha que ele pode fazer sucesso com essa música ou não pode? Veja aí. Vai, Minho, dê a palhinha aí. Dê a palhinha. Porque sou Minho e você é minha. Porque sou Minho e você é minha. Chegou o verão, eu quero você novinha. Chegou o verão, eu quero você novinha. Por quê? Porque eu sou o Minho. E você? E você é minha. Olha, a galera não gostou. Aí, ó. Acha que essa música tem potencial para o sucesso brasileiro? Tem potencial suficientemente para fazer o que ele está fazendo. Entendeu? Primeiro porque ele tem uma cara boa. Bonito. Não é? Muito bonito. Não, a cara boa. Ele é realmente muito bonito. Não, ele tem simpatia. E quando a pessoa tem simpatia, sabe, emana, isso sai. Ele tem um coração puro. Tem. Então o sucesso dele tá nisso aí. O sucesso dele tá aí, tá aí. Agora, se ele vai até... Eu acho que Vinícius de Moraes tá se remoendo na tumba por causa da música dela. A letra maravilhosa. Realmente, assim, o negócio que ele ficou lá louco, porque ele não escreveu essa coisa maravilhosa aí, viu? Tá vendo? Vou falar aqui, deixa eu ver aqui. Mande um abraço aí pra Del Aguiar, que é seu fã, rapaz. Del Aguiar, que é seu fã. Alô, aí, Del, beleza? Del Aguiar aí, aquele forte abraço, obrigado. É, manda um abraço pra mim, Del Aguiar de Vitória, Espírito Santo. Tá lá em Vitória, né? É, trabalho em Mauá e nas lojas aqui toca Chibum Bombom da Banda das Meninas. A música tem crítica social. Valeu, professor José Dias. Clemente, grande Jerônimo, lenda da música nacional, grande baiano. Valeu, Clemente. Obrigado. É, Araçatuba, São Paulo, Fred, baiano de Mundo Novo. Valeu, Jeffrey, baiano de Mundo Novo. Canário deveria ser mais. Bababá, bababá. É capaz de Ninho, estourar com essa música. Bababá, eu acho. É, vai não falar, porque às vezes é melhor não falar. Antes, rapaz, antes eu falava. Tudo aqui nesse microfone. Véio. Falava, porra, o cara mandava aqui o pau. É terrível. Mandava o pau, lascava, depois eu vou dar uma segurada. É, conheço o Minho das oficinas de bike, lá em Feira, lá em Papuco, Sandrinho. É isso mesmo. Papives, viu? Você foi aí, viu? Olha, tá vendo? Ó. Boa lá dele ele, hoje aí. Ó. Lá ele. Eu quero te falar alguma coisa, não? Tem mais alguma coisa que você quer falar, Gério? Não, eu só quero falar que sexta-feira agora eu também sou ator, né? Estou entrando agora nessa nova seara. Eu estou fazendo o papel de Quincas Berro d'Água, uma peça de Jorge Amado. Agora, na verdade, são folhetins dos personagens, né? Por direção de Adivar Passos, que vai ser na Gregório de Matos. Nós ficamos um mês fazendo o teatro de rua no Pelourinho. Eu tive o privilégio também de fazer as músicas dos personagens, né? De Vadinho até Jorge Amado. Vadinho é o quê? Dona Flor? Tem Dona Flor. Vadinho é uma pessoa que faz Dona Flor, né? O marido lá do. Dona Flor, cara, tem Gabriela. A Dona Flor é isso. Jubiabá. Você não é o galã desse negócio, não. Né? Você é o Vadinho, não? Você é o cara você que não morre. Galã, não. Eu sou o Quinca, eu sou o cara que morre. Você é o cachaceiro? É o cachaceiro. Né? Mas você não tem cara de cachaceiro? Você tem que essa peça pra você, velho? Não, não, rapaz. Eu nunca fui assim. Chegado à bebida alcoólica, não. Eu sou bolero. Você não tem cara de cachaceiro? Eu sou bolero. Bolero. E Mil não tem cara de borracheiro. Tem coisa errada aí. Uma coisa. Sim, mas conte da peça. Aí estreia agora sexta-feira na Fundação. Não, a gente vai encerrar ela agora, sexta-feira, dia 12. A partir das 3 horas da tarde. Eu não sei, acho que a entrada é franca. Às 14 horas a gente encerra, que é um projeto que tem um patrocínio também da Fundação Gregório de Matos. Dia 30, não, tem antes do dia 30, dia 19? 19, Feira de Santana, Micareta. Micareta de Feira, que Mil vai estar lá na Micareta. Micareta de Feira. Agora eu não sei se vamos estar no mesmo lugar. Eu vou tocar no palco. No palco do reggae? Não. Não é o palco do reggae, não. Foi legal. Foi legal. Aliás, foi uma exigência do público de lá de Feira de Santana, que é um palco que está fora daqueles caminhos do trio elétrico, entendeu? Enfim, e provavelmente a gente vai fazer o Bembé, sim, né?
o Bembé em Santo Amaro. É dia 13 de maio. É, São João é difícil, porque tem gente que acha que eu não canto música de São João. Porque tem gente assim, né? Carnaval, quando termina, vira de um lado, vira para o outro, tá com o um chapéu de palha, tá com a sanfona lá. Tem que ir atrás do real. Tem que ir atrás do dinheiro, amigo. Pois é, pois o cara é. Vira de tudo, irmão. O cara vira sanfoneiro, vira tudo mesmo. Pra ganhar o real. Tem um amigo meu, poeta, que já morreu, que diz assim, a folhinha virou carnaval outra vez. É, esqueça. Depois de junho, o cara vem e diz, o carnaval, esqueça. Ô, Minho, tem alguma coisa que a gente não tocou aqui? Algum assunto que você queira falar? Algum assunto? Qualquer coisa que você queira falar que a gente não tocou aqui. Qualquer coisa que você quer... Pode falar, o microfone é seu. Pronto, vou falar, falar agora. Que eu vou falar aqui porque eu tô muito feliz, entendeu? Porque ser assim, influenciador digital, além de influenciador digital, tô bem cantor, tô bem, entendeu? E aí eu tô muito feliz, entendeu? Mas você já tá, vai botar uma banda já? Já tá programado? Não, já tem tudo já programado já. Já programado? É, tudo certo. Então em breve a gente vai ver o Minho do Arrocha nos palcos? Vai sim, já tá. Vamos já tá se apresentando já, de boa. Você já tá se apresentando? É, nosso cantor, é isso. E essa música vai estourar no Brasil todo? Graças a Deus, vai sim. Eu gostei muito dela, a gente vai encerrar com ela. Pronto, a gente vai encerrar com essa música. Essa música é muito boa. Na hora. Eu sou Minho, você é minha. E você é minha, é. Mas combina, porque o nome dele é Minho, né? Então, realmente, é uma parada assim. Eu não sei como um rapaz conseguiu criar uma coisa tão espetacular. E tem outra também, viu? Tem outra? Tem. Cante outra, já você quer cantar. Essa daqui, ó. Eu sou o negro mais gostoso do Brasil. Pergunta as mulherada, quem provou, quem já curtiu. Minho do Arrocha é a nova sensação. Em Feira de Santana tá fazendo coleção. Em Feira de Santana tá fazendo coleção. Coleção de bandida, coleção de rapariga. Coleção de bandida, coleção de rapariga. Coleção de você, amor, vida. Mas daí também é outra também, né? Ô Minho, eu não tô conseguindo identificar. O estilo musical, tá ligado? Ele tá se encontrando ainda. Sua música é um reggae, é uma rocha. É o que, na verdade, o seu estilo aí? Essa daqui é. A gente botou o estilo de pagode. Ah, um pagode? É todas as duas, de pagode. É que o beat ficou igualzinho ao pagode. Aí, esse é montante de pagode. O pagode, esse pagode baiano. Esse pagode. É lundu. Existe o ritmo. Sabe que surgiu do século XIX, entre Rio de Janeiro e Bahia, chamado lundu, que é... Olha, vou cantar um lundu, olha só. Plantei batata e fiquei, foi de tucaia. O bicho que mata homem mora debaixo da saia. Tem babaceto, morcego, esporão, feito uma raia. Tem um buraco no meio onde a madeira trabalha. Olha, ele já sabe, ó, tá vendo? Onde você? A madeira trabalha. Oi. Aí virou, é no meio que a madeira trabalha, é no meio. Quer dizer, então que Ninho toca, o estilo dele musical é lundu. É lundu, eu prefiro dizer. Olha, você já sabia disso, não? Não, você sabia que seu estilo musical é lundu, não? Olha, eu tô sabendo agora. Já que você é um influencer, veja na internet lundu, que você vai encontrar lá o ritmo. Estude, meu sacana. Pronto. Estude. Eu vou ver agora. Tiago. Vou estudar agora. Rapaz, eu gostaria de agradecer a essas duas feras. Valeu. Eu... Brincadeiras à parte aqui, meu, a gente fica brincando, mas eu o bom da vida da gente é a gente brincar e resenhar. Eu fico muito feliz em ver você e dentre outros pessoas que vieram, que às vezes há um tempo atrás não teria essa oportunidade, né? Certo. Se não fosse, a gente fala tanto do advento da tecnologia, celular, rede social, isso, que não tinha antes. E eu acho que a grande questão da rede social é justamente essa. Que ele dá oportunidades às pessoas que às vezes não teriam oportunidade se não tivesse um celular hoje em dia. Antigamente, você para ter uma mídia, você tinha que ir na rádio, você tinha que ir na televisão. E era muito pequeno e escasso. E um cara como você não teria chance, porque você está lá sem oportunidade, não tinha um DRT, não tinha uma. Entendeu? Então você não teria oportunidade que hoje em dia, graças a Deus e à tecnologia, está dando, entendeu? Então, assim, eu fico muito feliz com o seu sucesso, não só você, como outras pessoas que veio de baixo. E hoje consegue ajudar até outras pessoas. Isso fomenta uma economia gigantesca no mundo inteiro. Eu acho que o Brasil é o país que mais tem influenciador digital no mundo. Grande, até dos Estados Unidos.
porque o Brasil é muito rico na sua cultura. É, Carlinhos Maia é um rapaz do interior do estado. Eu sou nascido de Salvador, mas eu vivi no interior muitos anos e via muitos personagens igual o Carlinhos Maia fazia, só que na minha época, quando era moleque, não tinha celular. Então aquelas pessoas não tiveram oportunidade. Se na minha época tivesse celular, acho que muitas delas estariam bem de vida, até como você está melhorando sua vida. Entendeu? Isso, é. Então assim, eu fico feliz, tá ligado? Que você está melhorando sua vida, podendo melhorar a vida de sua família. É, já tá com um correntão aí de ouro. Esse correntão aí custa 60 mil reais. Essa boca aí, mil do arroxa, uma boca miserável aí com essa coisa. 70 mil reais com esse cordão. Aí tá vendo você. Muito mais, bicho, muito tá, mais. Agora assim, feliz por você tá mudando de vida. Espero que você faça muitos programas aí de televisão, podcast e afim. Obrigado, se você botar sua banda. Aonde me chamar, eu tô aqui. Se você botar sua banda, eu espero que faça muito sucesso. Pronto, sua graças. Sua música realmente assim, é uma coisa assim. De outro planeta, realmente. A letra é uma coisa assim que realmente a galera pira. Sacanagem à parte. Isso não é nóis. Mas você dando certo com banda ou não, você já tá no caminho aí já. Já tá no Instagram, de boa, você já tá indo. Então, Jerônimo, meu irmão, foi quase 7 meses convidando. Mas finalmente deu certo. Finalmente como chegou, tá vendo? 7 meses falando com sua assessoria, vai uma semana, outra não vai. Foi. Mas é isso mesmo, eu sei como é. E não tem problema nenhum, aqui a gente faz toda terça. Quem não pode vir essa, vem na outra. Mas eu sim, eu queria agradecer você por ter vindo. Valeu. Sua história é muito rica. Assim como você, já teve outros artistas aqui também com uma história maravilhosa. E eu gosto de entrevistar. Às vezes eu não ligo muito pra número. Porque às vezes eu trago um cara aqui que dá 300 mil vezes mais número do que deu hoje. A gente gosta de história. Mas eu prefiro muito mais estar ouvindo uma história rica do que estar ouvindo um monte de baboseira de um cara que só vai me dar número, tá ligado? E não vai sair pra nada. Então, assim, fico feliz de você ter vindo aqui. Valeu, muito parceiro. Obrigado. Vamos aí. Espero que tenha uma outra oportunidade pra gente vir aqui de novo, conversar mais pra frente. Isso. E desejo também a você muito sucesso aí na sua carreira aí. Obrigado. E estaremos lá no Passo, na última terça. Na última terça. De abril. A partir das 19 horas, viu? A gente vou levar minho pra tomar uma gelada lá. Pronto, na hora. Se ele quiser dar uma canja lá, ele jogar. Na hora, vamos. Você deixa ele dar uma canja desse sucesso claro. Dele? Claro. Deixa aí, ó. Então vamos encerrar o programa hoje com a música de maior sucesso do Brasil, que é ela Eu é Sou Minha, Minho e Ela é Minha. E Ela é Minha. Pronto. Vai, rasgue. Vamos pra jogar agora, vamos. Chegou o verão, eu quero vocês novinha. Chegou o verão, eu quero você novinha. Porque eu sou minho. E você? E você é minha. Porque eu sou minho. E você? É minha. Maria. E eu te amo toda a vida. Valeu, galera. Obrigado. Não diga nada. Até semana que vem. Fui. Fui. Valeu, rapaziada. Muito obrigado.